Três. Tá valendo! Muito boa noite pra você que tá aí assistindo a mais um podcast do Homem Sem Tabu. Tiaguinho, bota na... Acabou de entrar a Cateó, em cima e embaixo. Inclusive tem muito a ver com o que a gente vai falar hoje, <laughs> hoje em cima e embaixo, né? <laughs> Você acha que eu sou burro, cara? Você acha que eu não vim com isso na cabeça? Eu falei, se aparecer, eu vou falar isso. Famoso biliche. Esse é o famoso biliche. Você gosta de biliche? Ah, eu biliche como não, né? Você já fez a posição biliche? A, a posição biliche, não sei se de maneira oficial, mas hum. a, a beliche gambiarra com certeza, Você tá já ligado? Fez. Sabe? Entendi. Tornozelinho aqui a, a, apoiado na banheira do motel assim, tá ligado? É. Ralei o joelho, corrigi por lá. É biliche. É biliche, um por cima do outro assim, né? Puta, <laughs> qualquer uma pode ser tem várias então que pode ser não, e por isso que eu falei, não tá, sei se é a oficial a, oficial, a do Kama a... Sutra isso, tá, a... tá, tá, tá tudo Conversão certo com a Juvira, depois sim. você pode falar da tua posição a gente faz um, uma <laughs> votação muito obrigado KTO aqui que tá com a gente desde o começo desde quando nem existia, desde quando tudo era mato se você pegar o teu celular assim, igual eu tô na mão e apontar pra esse QR Code que vai descer aqui em cima da cabeça do nosso convidado, que nem foi apresentado ainda, você ganha 20% no seu primeiro depósito em qualquer. Ah, eu gosto de qualquer coisa, não é só futebol. Qualquer esporte. Até na época do Big Brother, você podia apostar na KTO. Então você aponta a câmera para aquele QR Code e 20% de desconto no seu primeiro depósito na KTO. Muito obrigado, KTO. Se você é um interessado em patrocinar, vou na outra câmera, Tiaguinho. Se você é um interessado em. Patrocinar o podcast chama o Sem Tabu, manda uma mensagem aqui pro pessoal da Startar ou no direct ali do próprio Sem Tabu, a gente encaminha você pro. Conhece o Felipe Vaciloto? <laughs> Como conheço? É, ele vai falar com você e a tua marca vai entrar aqui na TV, a gente tira esse logo aqui que eu gosto, mas eu não me importo por alguns reais na minha conta, eu tiro ele na hora, menos do da <laughs> que já tá aqui. Muito obrigado pela sua presença, se inscreva nesse canal, toda vez eu falo isso, porque a gente faz conteúdo pra vocês aqui há muitos anos de graça, e assim, o mínimo que vocês devem fazer. É se inscrever nesse canal, entendeu? Então por favor, eu tenho que pagar a conta. Tô pensando em virar Uber, isso é uma novidade. Isso eu tô é falando sério, sério hein? não é nem piada. Vai se ver, a vida Aí... tá muito difícil pro comediante. Então se você, <laughs> se você não se inscrever aqui, olha só, por fa... é o mínimo que eu te peço. Tá bom? Muito obrigado pela audiência de vocês. Esse podcast também tá em todas as plataformas de áudio. Atrasa um pouquinho, entra depois que sou eu que publico. <laughs> Às vezes eu esqueço. Mas ele entra. Muito obrigado, casal PF. Sejam bem-vindos aqui ao podcast. P e F -P de Patrícia Pino e Fernando Souza, sejam muito bem-vindos. Obrigado, obrigado. Nós que agradecemos o convite, é. né, pra falar sobre esse negócio que a gente adora. Vocês né? gostam de falar do que vocês fazem, né? A gente oh. adora tanto que a gente posta seguidamente nas redes <laughs> ah. sociais, né? Como, como, é que, como é que é o Instagram de vocês mesmo? Casal. P e F. Não, que eu já vou. galera Sério, já é. segue aí, é. ó. Casal P e F. Que é, um mínimo, é, é o mínimo. É o mínimo. Pedro, oh, Patrícia, E de E mesmo. Oh, e se F. a minha mulher estiver assistindo, é só pelo profissional, entendeu? Né? É, é lógico. É, todo exatamente. mundo é profissional aqui. <laughs> Agora, não, vocês não tem nem tempo pra querer fazer coisa. Exatamente. Né? Não, tem, não tem, a não ser... <laughs> bom, a gente vai saber se tem berçário numa casa de swing, por exemplo. Porque a gente não... Às vezes... <laughs> Já pensou? Você já pensou que às vezes <laughs> eu ia achar maravilhoso? Às vezes é uma solução. Eu ia começar a frequentar. Olha né? só, muito obrigado pela presença de vocês, de Obrigada. verdade. Sejam ah, bem-vindos, claro. fiquem à vontade. É, vocês querem, quem, aliás, eu sempre pergunto para os convidados, eu deixo, em invés de eu perguntar antes e chegar apresentando: "Ah, é o Fernando, quem não sei quê. Ah, Patrícia. Eu deixo vocês falarem". Tá? Então hum. só pra a gente entender, quem que é o quem e que é Fernando, quem que é a Patrícia? Quem que é o Fernando e quem que é a Patrícia? É. Bom, ah, é difícil falar da é gente não né, sei. Ah, mas assim, o Fernando e a Patrícia, falando agora só pelo Fernando, uhum. né? São um, um casal que, que se formou em Nova Hearts. Nova Hearts. No Rio Grande do Sul, Sim. 60 km daqui, né? Sei o sei, eu tô, tô, você se formou em quê? Hã? Você se formou em quê? Eu sou técnico informática. Técnico informática. De formação, massa, né? Massa, massa. Sim, né? Mas abandonei essa carreira tá. aí porque não era uma coisa que me brilhava muitos olhos. É. Apesar de eu ter gostado no início, depois eu me quivesse. Ah. Mas, então, assim, eu e a Patrícia, a gente se conheceu, né, Paty no grupo de danças alemãs de Nova Hearts. Grupo de danças uhum. alemãs. Tudo é a ver uma coisa com outra. Inclusive, a gente dança até hoje. Exatamente. No mesmo grupo? No ah, mesmo sim. grupo. Caralho, que maneiro! Sim. É grupo de, é, de dan dança tradicional ah, tá. folclórica alemã, né? Tradicionalista, tarcinista tá, tá. se remete a gaúcha. É folclóricas alemãs. Então... Entendi. E a gente dança até hoje nesse grupo. Então, assim o casal P&F existe, mas a Patrícia e o Fernando também segue aí, é exatamente igual, né? Sim, com certeza, com certeza. Ah. Não, é que isso, cara, é, isso é loucura, porque as pessoas acham que agora o Fernando e a Patrícia são um casal P&F, então o que, que a gente faz o dia inteiro? A gente Quem anda viu, pelado. Só de <laughs> né? Não, não é sério. Não é tem outra possibilidade hum, a não ser o acordo de manhã. É sério, isso é né? muito engraçado, Porra. gente, porque como a gente fala abertamente sobre essas coisas nas redes sociais e assumiu publicamente para todo mundo, família, uhum. sociedade, para todo mundo. O pessoal encontra a gente na rua e eles ficam espantados tipo, de ver a gente no mercado. Eu digo, tá, mas são pessoas normais. Eu preciso comprar uma tipo, <laughs> compra, Eu também compra. faço Não, compra. também compro. Não, é sério. Cara. A gente vai no mercado e as pessoas ficam olhando pra gente, tipo. O que, que é? ela tá fazendo aqui? Porque, sabe? Ai, é. que fake. Eles estão é. de roupa. <laughs> uhum. a, a internet é uma mentira mesmo. Não, mas é muito engraçado. <laughs> a cidade que vocês moram hoje é Nova Harvest? É Nova Harbor. É ah, vocês continuem no. Nova Sim, claro. Sim tá, gente, tá. né, Ao contrário de muitas pessoas que tipo, uh, foram para um mundo mais sensual, digamos assim, né? Uh, que acabaram saindo de lá por causa do preconceito, porque Nova Hartz é uma cidade muito pequena. Tá. O pessoal Sim. é muito. Mas uh, é, boa. é mas o pessoal Ó, é muito então fechado, assim, hoje, né? Uhum. Então as pessoas já saíram de lá justamente por causa do julgamento, Sim. né? Sim e nós não a gente abriu e deu a cara a tá você é tipo, quer falar pode falar nós somos é. nós quem são somos são e... novas é uma cidade grande então Nossa. vocês são conhecidos lá provavelmente 20 mil habitantes né? né cara é porque o que a gente está falando antes ó a gente vai ficar citando o nome mas a gente tava conversando antes de uma de de outras pessoas Sim. que também é de cidade interior e eu imagino que também tem essas mesmas Posso chamar de problemática, porque seria muito melhor se as pessoas pudessem só viver do jeito que elas gostariam, exatamente. sem se preocupar ah, com exatamente. o que estão pensando. Mas isso existe, não é verdade? Claro, claro. Existe. Como é que vocês. Quanto tempo vocês estão juntos? E. Quanto tempo vocês estão juntos? Agora, no dia 17 desse mês, ah. fecha 12 anos. 12 anos Nós juntos. juntos. 12, anos 12 anos juntos. Eu quero saber. Como é, você é com o host, tá? Não, eu, Host. Tô, não, eu, estou, eu, eu só não quero te interromper Que até então tá numa frequência maneira Mas eu tô aqui Não, calma, mas não. é que você já teve aqui Tanto ali quanto aqui Então você tá em casa Já viu os caras se aquecendo pra entrar no jogo? Que eles estão assim, tá, batendo a tá, perninha tá Eu tô aqui, eu tô cá, tô, perninha aqui. tô esperando qual vai ser a brecha Tá tudo certo Eu queria saber quanto tempo é, Tá, 12 anos Mas é, não foi desde o começo Não, não, não Um não. relacionamento do mundo liberal Pelo contrário, o começo eu era bem ciumento Eu também Você? Poxa. Os dois? Ah, também, também era, né? Mas tipo assim, que nem praia, pá, tá? ter o biquíni maior, já não curti, menor, já não curti. Eu é não mesmo? Sabia, eu Andava com a toalha aqui atrás <laughs> não, De câmera. Claro, gente, isso aí. Não. eu tinha um biquíni fio dental quando eu comecei ai, a namorar. Aí nem era com tão ele, fio dental, né? Nem assim, né? era tão pequenininho assim, e ele não deixava eu usar. Eu, que eu, eu usar tinha um piercing né? no umbigo, ele me fez tirar é. quando a gente começou a namorar. É. Porque hum. ele ele dizia assim: "Ai, que era muita exposição, Mostrava assim, que era muito, entendeu?" daí eu tinha que usar biquíni grande ah depois que começou é só biquíni menor possível fez eu botar piercing de novo <laughs> é, você tá andando de roupa na roupa é, mas, Não, é. mas em que momento do relacionamento isso começou e teve um porquê isso teve o que, que teve algum acontecimento Sim. que levou a isso é, e quem Sim. começou porque deve ter vindo de um dos dois é, com ah, certeza. É, certeza a nossa história do no nosso começo eu foi muito louca, assim porque Lógico, o homem ele é sempre o, o mais sem vergonha. Da... Normalmente, não hum, é sempre, eu hum. não vou, sempre. Vou, vou, vou corrigir. Normalmente o homem ele é o mais sem vergonha. Eu conheço muita mulher sem vergonha. Exatamente. <laughs> Mas assim, o homem ele é o mais sem vergonha. Então, assim, a gente. Eu e a parte a gente já, tá, já tinha passado essa fase do ciúme louco e tudo mais. Tá. E a gente estava num momento muito legal do nosso relacionamento em assim, 2014. Tá. A gente começou em 2011, em 2014. Tá. Em novembro de 2014, a gente foi para Mariluz. Mariluz. Mas, no feriado, eu só não me lembro qual foi o feriado: se foi de Finados ou Proclamação da República? É, hum. Eu não sei que tem eu em acho novembro. Que era Finados. É, mas era é um desses feriados. Uhum. E, cara, a gente foi caminho de Nova Harris até Mariluz, uma hora e meia, conversando, sabe? Então, e começamos a falar sobre o passado um do outro. O um que que um já tinha aprontado, o que que o outro não tinha aprontado, tal, tal, tal. Bem abertamente, tá, assim. Tá. E foi, cara, e foi porque a gente tava nesse momento. Outros tempos já não rolaria, mas naquele momento a gente tava. Tava rolando. Tá, daí começou um a levantar o foguinho ali no é, papo ali. Pá. E daí lá na praia também, pô, aquele, aquele papo de, de sexo, o que tu tem vontade de fazer, o que que tu já fez, o que que tu não fez. Pá, a Patrícia me contou umas coisas que ela tinha feito. Eu contei outras que eu já tinha feito. Eu era virgem quando eu comecei a namorar com a Patrícia. <laughs> mentira! Não, peraí, já. Não, vai se Eu já ia preparar a cadeira aqui e falar: não, peraí, peraí, peraí. Mentira! A Patrícia tirou a inocência do menino já não. direto no. Falou: você hum. vai conhecer a casa é suína. Não, desencapou, E os Fernanda... dois eram bem safadinhos, assim, quando começaram então, a namorar. Assim, e, tipo... ah. é. e pá, e aí a gente começou a falar sobre essa ideia de botar outra pessoa. Mas, assim, a ideia, em si, a ideia. Eu puxei... Eu, vamos dizer assim, a primeira pessoa que falou em alguma coisa liberal fui uhum, eu. Tá. Porque foi eu que foi a primeira pessoa que falei. isso tá. E quando eu falei nessa época, a primeira coisa que a gente pensou foi no homenagem masculino. Uhum. Só que o que, que acontece com o homenagem masculino? Cara, o homem não sabe ficar quieto. isso é real. A maioria dos... O cara... masculino, pra quem não sabe, é dois homens e uma mulher. Isso aí. Isso. A gente queria... Eu queria ver a parte com outro com outro cara, cara naquela época. Só que... O que, que a gente tinha na cabeça? A gente queria fazer com quem? Com um conhecido. Achar um conhecido de confiança para fazer isso? Não acha É difícil. <laughs> é difícil. É. Não acho. Mas vamos, deixa eu só te cortar, porque isso é... Vamos, vamos, vamos dizer que é... Não seria o... Norm, não, é, não gosto de falar normal, mas não seria o esperado. Porque numa relação heterossexual, o que a gente espera de um, de um homem, pelo menos, é que ele vá querer fazer homenagem com outra mulher. Aí é que tá o lance. Não, não, mas não é, é assim... Tanto que né? essa Aí foi que tá. a nossa primeira experiência, foi com Aí duas que tá. mulheres. Ah, tá, vai, é. tá, eu tô interrompendo demais, Aí é desculpa. que tá o lance. <laughs> é que rolou muita coisa. O... o que que aconteceu? Como a gente não tinha um, uma pessoa... Pra gente colocar ali naquele momento. Um cara. A gente começou a pensar, então, tá? Vamos fazer então com uma menina. Vamos falar com uma menina. E menina é mais fácil achar. Claro, que mulher é... é mas como é que é o, a palavra decente? Assim, <laughs> discreta. Discreta. Decente, não. Pessoa do bem, entende? Tipo, você não tem que te preocupar se uma mulher tomou banho ou não. Ela tomou o banho, sabe? Ela não vai sair não, falando detalhe, pra qualquer ser vivo, A, a qualquer mulher que pode ter tomado antes de sair de casa. Quando ela chegar no motel contigo, ela vai tomar um banho Ela vai tomar novo, outro banho. É. Vai te chamar pro banho, sabe? Já cria um clima. O homem tá louco. Tu tem que dar de um presente pra ele um pacote de lança então É foda. Não. Mas sabe <laughs> o, que é, o que me pega nesse papo? Que eu acho muito interessante. Até que você falou que tipo não é o esperado de um homem hétero. Eu já puxei esse papo com a minha mulher. Hum. E eu já tinha puxado com outras namoradas. E o primeira pessoa sempre que puxou o papo fui eu. E o primeiro interesse é o homenagem masculino. Mas tu sabe, eu é vou te tá. falar assim, eu, mas, eu dado, acho... mas vamos, não... vamos combinar que você é bi, né? Tá, também. Mas não vamos não. ser preconceituosos é, é, também. Nesse... Eu não. acredito que seja muito te... pela questão que o homem ele se preocupa em, uh, no que a mulher vai pensar. Também. E pra querer, tipo, não causar aquele estragar o relacionamento, ele pensa assim, a mulher gosta de homem, então eu vou. Me rebaixar e trazer um homem a mais pra agradar a minha mulher. E ela fica então, me devendo uma. Exatamente. Porque foi o que aconteceu com ah. a gente. A gente fez primeiro com a mulher. Daí eu falei, opa, mas eu agora eu quero agora a minha, é a minha vez, vez. Entendeu? Só que assim, ó. O que que acontece? Só pra dar uma esclarecida nesse ponto. Tá. Por incrível que pareça, eu não sei hoje, tá? Isso é uma pesquisa que eu olhei, acho que antes da pandemia. Uhum. O, o Cuckold, que tá. é o fetiche de ser corno, é o terceiro fetiche mais procurado uhum, no x uhum, uhum, então, É verdade. Então, assim, ó. Cara, é mais que... Mena... O lésbico ainda é o mais procurado. Tá, sim. O fetiche, uhum. é, é, se não me engano, era lésbico, anal e, e o Cuckold. Então, assim, ó. É um fetiche comum, sim. sabe? E naquela época eu tinha esse fetiche e tá. tudo mais. Tinha vontade, já tinha fantasiado, sabe? E nós não achamos mas logicamente eu estava disposto a fazer um o <laughs> feminino, né? E aí a gente passou de novembro até abril de 2015 procurando a pessoa certa para fazer uma pessoa que tipo não fosse tão próxima a ponto de atrapalhar a nossa relação, mas também não fosse tão distante que teria alguma hum, preocupação. Sim, sim. Então a gente foi, foi acabamos conhecendo uma pessoa que não era tão que chegava nesse meio termo e em abril de 2015 a gente fez a nossa primeira experiência liberal. Então tem gente que manda mensagem pra nós, oi, como é que eu convenço minha mulher? <laughs> não é daí, bem pô, assim, cara. Não, sério, a gente, a gente dá muitas dicas, assim, de pessoas que querem... Eles acham assim, ai, como é que eu convenço, né? E a gente sempre diz, não é questão de convencer, vocês têm que ir conversando, Sim. né? E também não é essa urgência, né? Porque como é, vocês falaram, claro. vocês começaram a trocar ideia em 2014, claro. pra 2015 acabar rolando. Tipo, seis meses depois acontecer uhum. alguma coisa. Você, é... Vocês... Ah, não, achei que você. É pra escutar, tá, tá ruim? Não, que aconteceu? Amor, é, porque o... é porque o. Ah, tá batendo fone... aqui? Não, é que o fone tava no. Tava aqui na cadeira. Ah, <laughs> tá, e fica batendo. Tá, tá, tá tudo bem. Não. É, tá, mas enfim. Daí, e, daí, existe daí... um tempo, óbvio. Sim, e daí tá, daí depois da primeira experiência, foi muito legal. E, eu gostei, a Paty gostou, sabe? Ah. Foi uma experiência bacana. A gente tá, agora vamos partir pro masculino. Tá. Quem vai ser essa pessoa? E aí, pesquisando, eu já tinha achado naquela época alguns sites que eram pro, uh, pro swing, né? Tá. E aí a gente... D4? Não, não era nem D4. <laughs> não era D4? Na <laughs> época não é. foi o D4. Não é, seu puto. Eu tô ligado, rapaz. Só <laughs> porque é... eu sou novo, tu acha que eu não tenho vivência. <laughs> é o Sexlog, naquela época. Sexlog. <laughs> sex Sexlog é o mais conhecido. Mas tem até hoje. Tem até tem, hoje, tem. é o é mais da, conhecido. É da... Como chama aquela mina dona, lá Japa? Mama, já? não sei se é dela, não sei se é do Lano Kazuki. Eu sei ah, que ela é dela. É. É. Mas que ela elas... promotou e tá, tudo mais, tá, mas tá, eu acho que tá, não é dela. Tá. Não sei quem é os donos, tá? tá. Uh, então a gente criou um perfil no SexLog pra procurar um solteiro. Tá. E ali, depois disso. Em dezembro, se não me engano, foi dezembro é. de 2015 que a gente conheceu a primeira pessoa que a gente fez programa. depois mais oito meses quase. Exatamente. Então, em, em sei lá, em, um, em mais de um ano, duas vezes. Exatamente. As pessoas acham que vai fazer assim, não, do nada é e decidiu que vamos o... fazer alguma coisa. Não, não e é na assim. Na verdade, é ainda mais o início. O início é, é delicado, porque uh, tem que envolver muito diálogo, tem que ir conversando, tem que saber o que, que o teu parceiro, a tua parceira achou daquilo ali. Não é simplesmente chegar lá e fazer, sabe? Que nem tem muitas pessoas que. Manda, às vezes, para nós, assim, no direct. Ah, ô, como é que eu faço? Quero ir lá foder a tua mulher, ou quero ir lá Caraca, sair não com é você. Assim, Cara, eles acham assim, aqui tu tá no swing e tu tá ali à disposição, é só chegar e tá fazer ideia. 24 horas por dia, tu tá com tesão. É... Isso é um problema de uma forma geral, ou essa. Porque isso, eu, eu, na minha opinião, é, é pura falta de respeito. Muito porque bem, você lógico. não tem liberdade para falar isso. Não é Muito? porque eu sei que vocês fazem isso que eu posso chegar a falar: como é que eu chupo o pau do Fernando? Esse, esse episódio não tem monetização, viu? <risos> <Não>. <risos> Tanto que a maioria das pessoas. Ou como é que eu, eu faço fala, com a, assim, parte, nós, a gente já chega e já fala: bah, já perdeu os créditos. porque pra sair com a gente a primeira coisa cara, tem que ter aquele bate-papo gostoso ver se rola afinidade agora aquele cara que chega direto falando assim ah eu vou te fuder eu vou fazer isso eu vou fazer aquilo bah já perdeu o carinho não porque o que eu vejo assim de como uma pessoa que em determinados momentos eu já cheguei a frequentar bares e algumas ah, casas já de, foi já, <laughs> não, já cheguei hoje tive, não bom tive ah. meu momento tive ah. meu momento e e daí hoje eu tô eu tô com, a, com tô casado e a gente troca essa ideia Sobre iniciar esse processo de, é, né? de, de, de. Bem desse momento que vocês falaram, de trocação de ideia, de uhum. contar a história, imaginar coisas, daqui a pouquinho estão tá pesando o caralho, o cara forte para caralho. E, e na hora entra. do bagulho você cara, fala o um bagulho? É onde esquenta mais ainda o relacionamento. Porque, é, porque, é, né? porque nessa real, hora, assim, do bate-papo. Do imaginário, é? cara, o, o pré, tipo assim, ó, o pré acontecer é muito legal porque cara tu começa a fantasiar com a pessoa que tá uhum. contigo aquele negócio e meu a transa vai para outro nível cara isso é fato porque meu. o que comanda é isso aqui ó é, é a, cabeça, a mente é... a mente da gente manda tudo olha só vai fala é que só porque só para concluir assim vai. que o que me parece é que a, essa lança de troca de parceiros o swing e tudo mais ele só vem como um prazer a mais e para fortalecer a união que já existe com certeza, já. Com certeza. Não tem nada a ver com simplesmente ah, virar um grande rodízio, mas sim fortalecer o que já tá rolando aqui, tá ligado? O sim. que tem a ver com uma pergunta que eu já ia fazer, mas eu só vou fazer essa, depois eu volto onde eu queria, que é, isso não serve, por exemplo, pra salvar casamento. Não, não. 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 Porque mais. tem uma dúvida das pessoas, swing salva casamento? É bom deixar claro. <laughs> assim. É. Isso é uma loucura que as pessoas acham. Pô, primeira coisa, o swing, vamos dizer assim, o swing, pra, vamos contextualizar o swing. O swing é o meio onde se insere pessoas liberais, tá? tá? Então assim, tu vai numa casa de swing, tu vai no entrar num site de swing, uhum. tá? Então o swing ele é o meio onde é que tu tá inserido, onde tá. é que os casais liberais, os, os solteiros, todos estão, ok? Então assim ó, o momento de tu ver uma pessoa até o parceiro com outro ele gera vários sentimentos na sua cabeça, dentre eles os ciúmes. Sim. Se teu relacionamento já não tá forte, já não tá legal, cara, aquilo hum. vai destruir. Não vai ser legal. Que essa nem assim, é ó, tem vezes que acontece. O cara, o cara ou a mulher, né, hoje uhum. em dia acontece os dois lados, mas normalmente, né, o homem é o primeiro a fazer a cagada. A, aprontou <laughs> com a mulher, aprontou com a mulher, <laughs> né? E agora vou entrar no swing. Cara, a, a mulher não quer. Por quê? Porque ele já tem uma vida pregressa ruim, uhum. ele já aprontou antes, e agora, vamos dizer assim, ela não vai se sentir a, a confortável nisso. Então, Sim. ele vai ter que trabalhar a confiança em cima da esposa dele pra, pra conseguir, né, ter sucesso. E assim, casamento ruim não vai porque daí tu vai ver a tua pessoa com outro vai, vai ficar... dar vai ter gatilho vai ter vai Cara, dar merda talvez relacionamento aberto mas eu também não acho uhum. eu sempre falo ah assim, bom ó, isso se tá Fala. ruim só vai piorar é. agora se o teu relacionamento tá bem tá estável só tende a melhorar é. porque parece que vai, vai dando mais confiança ainda pro relacionamento agora se já tá ruim isso é um, isso e é uma coisa que eu sinto eu pelo menos eu imagino esse lance da confiança porque você tem que estar tá muito confiante e, e, e ter uma relação muito forte com o seu oh, parceiro é. real para fazer. Porque eu qual, imagino. Qual tá? que é o principal gatilho do, do, da troca do menage do que inte não interessa? O tesão e ver tua pessoa tendo prazer. Uhum. Então assim ó, tu vai ver o teu parceiro. O que eu sinto e a parte também sente, né? É sentir tesão. Eu sinto tesão em ver ela tendo Tanto prazer. Tá, ah, sim. Então, assim, todos que Independente visto. se eu tô participando ou não. Eu gosto... Na é muita empatia, eu gosto, assim. Eu gosto ah, do não. tesão do momento. Tipo, não importa se... É legal, tô... sabe? É legal tu ver a pessoa que tu gosta satisfeita. Tu ver aquela pessoa, assim, curtindo. Então, sim. cara... O, o tesão vem, é dela, mas o tesão vem pra mim porque ela tá tendo prazer. Agora, vamos dizer assim... Já aconteceu algumas vezes de a gente sair com... Com alguém e não rolar a química e eu vejo que a parte não, tá não tá confortável, cara, pra mim acabou a noite. Sim, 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 Não tem, não não, tem porque daí. Exatamente. Tanto não que tem. por isso que a gente gosta assim de, tipo, uh, conhecer tipo, ah, vai fazer uma troca de casal com alguém. A gente primeiro gosta de sair, bater um papo. E num bar convers... às vezes. é. Cara, é exatamente. Conversar. Algo normal, porque a gente sempre diz assim, ó, que uh, o principal para nós é a amizade. Tá. É, a gente tem muita amizade nesse meio do swing, porque gente é. consegue conversar sobre tudo abertamente. Tá. Eu entendo que muitas pessoas do meio do, do, do swing são demissexuais, né? Que, que o demissexual é o que tem, precisa ter o um laço afetivo, assim, tipo, não adianta, não é só o carnal, tá eu tenho eu não... que Eu tenho que gostar da pessoa que você é para conseguir fazer alguma é, coisa. Eu assim. para mim a, a tem gente que diz assim ah eu só saio com um casal bonito eu só saio com um solteiro solteira bonita para mim não me interessa a aparência física da pessoa uhum. a pessoa às vezes a pessoa pode ser nem atrativa aos meus olhos uhum. mas ela se torna atrativa depois de conversar comigo e me conquistar. Ah, e tem muito, sim sim, então... não necessariamente só só para só para duas coisas que eu ia falar inclusive tem a ver primeiro que você chegar a falar é, relação aberta e não monogamia que são coisas que as pessoas discutem muito. E tem gente que, que vive a não monogamia não do meio liberal e até fica meio puto com a galera do meio liberal. Não, isso aí não é. Essa época ainda tem um certo controle e a gente pode falar disso. Uhum. Porque, tipo, né? É, é, tá, vai fazer homenagem, mas eu tô junto, vai fazer troca, tamo junto. É e a não monogamia, sei lá como é que dá esse nome, e seria o lance sair sozinho. É. Mas uma outra coisa que você falou também tá relacionada a isso. Porque eu fui. Quando eu fui ler algumas matérias e fui ver as coisas. Tinha uma matéria da Camila Voluptas lá, uhum. né? Do... Instagram, e aí começava, inclusive falava exatamente sobre o que você falou agora, quer ver? Aqui, ó. Diferente do poliamor, o swing não envolve vínculo afetivo, e tem como principal lema não se apaixone, sim. né? E o que vocês pensam sobre isso? Então, tipo, seria mais algo, não que não não que não tenha que ter o um interesse, sim, sim, mas sim, sim, sim. a troca realmente de, de, de ter um enlace afetivo é... não necessariamente, entende? É mais entendi. sexual. É isso? Entendi. Errado? Ah, isso, aí, não. isso aí. Correto. Tá perfeito, cara. O, o swing, ele ele é tesão de momento. É. Tu vai, hum. tu tem a vontade, tu tem a curiosidade, tu faz, acabou. Uhum. Entendeu? E até a galera confunde a ah, relacionamento aberto, relacionamento liberal. Cara, o relacionamento. Isso é um conceito meu, tá? tá. Que, eu, que eu fiz para separar os dois. O, o relacionamento liberal é quando o casal abre o seu relacionamento uhum. para terceiros. Porém, para isso acontecer, ambos devem tar. ter consentimento. Não necessariamente deve estar, porque ah, já aconteceu. Tá. Mas. Eu, consentimento. A, tem que ter o um tá. consentimento, ó. Não, aquele, a Patrícia vai sair sozinha com alguém, tá? tá? Mas eu sei quem é a pessoa, eu concordo que ela saia com aquela pessoa, beleza, uhum. tá? E já no relacionamento aberto não existe essa questão de, tipo, tu dever satisfação pro teu parceiro, uhum. tu pode sair. Não necessariamente ele vai saber uhum. com quem eu saí, uhum. tá? Então, aí que separa, principalmente, eu, eu acho que um, um jeito bem simples de separar é isso, tá? E o swing não tem... Uh, pai, não, tem Ô, é, não tem vínculo afetivo. No, Cê, no, no swing não... é um momento... O vínculo eu, eu, afetivo que diz... tu tem é amizade. Uhum. Porque a gente é. tem amigo pra cacete né? A gente tem mundo. muita amizade nesse Mas, meio. Pá, entendi, entendi. Se ah, o é claro. sentimento maior que seja é, esse já... Não, tipo, eu, tanto que, inclusive, aí a minha amiga Sereia vai estar tá olhando. Beijo, Sereia. A minha amiga mineira estava lá em casa desde quinta-feira, foi embora hoje. Tá. Voltou pra Minas. E pra nós é muito tranquilo, muito de boas, assim. Porque a gente... Uh, tenha confiança, tipo, de estar tá todo mundo ali junto. Uhum. Mas não necessariamente envolve um sentimento. Tipo, ela foi embora, beleza. Ok, amiga, gosto de você, adoro, mas, não... mas foi aquele momento, foi aquele, aqueles dias que ela estava ali, foi tudo bom, maravilhoso. Hum. Mas então, foi aquilo ali, é. deu, ah, entendeu? Nossa, agora eu quero fica que ela... a nossa amizade. Entendi, mas entendi. não é tipo, ah, não, a gente vai formar tem gente que disse assim ai, ah, agora vocês são um trisal não a gente não uhum. é um trisal uhum. a gente é Patrícia e Fernando né sim. Fernando e Patrícia é. ela era simplesmente uma amiga que estava junto com nós que estava junto olha só tem várias perguntas a gente pode fazer esse bate-papo solto e de repente eu vou <laughs> acabar puxando preciso acordar tá é, só é para a gente às vezes é, falar sobre tudo aqui é, e aí uma das perguntas que tinha aqui era onde as pessoas é, iniciantes podem encontrar pessoas mais experientes Fora da Casa Swing, você falou sites. do sex blog Sites. É, sites. Em, Qual site, principalmente? Em linhas gerais, todos os sites. Hoje a gente tem, assim, vários, tá? Tem o click swing é um site novo agora, que a gente tá até está testando ele, para ver como é que vai funcionar. Uhum. Tem Bom Demais, tem o CRS, o, CR, o CRS é um pouco mais complicado. A gente fala Mas depois. é um dos melhores. Tá. Porque, é que assim, tá, tava, que é, é que a pergunta foi o seguinte, como iniciantes encontram casais experientes, Sim. né? Sim. O CRS, ele é um site que tu precisa de um convite de alguém que já esteja dentro do site. Sim. Então, não adianta... Claro, tu, tu pode ter uma... Iniciante não vai conseguir entrar é, lá. Fazer... É igual na época Sim. do Orkut, que você precisava de um, um cara te convidar. É isso, isso. aí. Lembra disso? É. Então, assim... Ah, é. Mas, assim, todos os sites em geral, D4 ou lá vamos usar esses dois são os mais populares. Eles têm ali, dentro do perfil, quando tu entra no perfil ele tem reais, os amigos reais, as verificações de reais. Hum. E ali tu vê o um perfil que é experiente, o perfil quanto mais certificações reais significa que mais pessoas ele conhece, mais tempo ele tá no meio, uhum. né? Um perfil que não tem nenhuma certificação de reais significa que ele ou ele é iniciante, ou ele é fake, é. né? Hum. Que tem muito é, hoje também. Isso, né? tem muito, principalmente no D4, né? Tem muito, ah, fake, tem muito tipo, fake. Ah, tem casar, tem pessoas, ah, eu quero Fiquei sabendo que o casal PF tem perfil lá. Eu quero entrar pra ver as fotos deles, quero ver se tem nudes, quero uhum. ver, né? Ah, vou entrar lá e criar um perfil e a pessoa nem é do meio, tá lá. Só, só pra ver foto ou coisa que entendeu? tem lá. O, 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 o CRS, aliás, esses, todos esses sites, eu ia perguntar, inclusive, isso? É, eu, eu já sei a resposta, mas <laughs> existe um grau de segurança entre eles, e eu imagino que o CRS seja um dos mais seguros, Sim, é isso? O CRS quais, é o mais seguro. Quais são é as seguranças que esse site, por exemplo, dá para você que não vai ter uma foto vazada? O CRS ele tem o termo ali que to, tu não pode printar, né? Uhum. O CRS tu não pode printar, ele não deixa. Uh, se por acaso pegar uma outra tela pra te tirar, gravar ali, ele fica o, o número, que é o código. Fica registrado no teu nome. Então, se tu vazar qualquer foto dali ou coisa, fica com o teu nome. Se eu ver uma foto sua no CRS, vai, vai pôr com o meu número na foto. Então, número, se vazar, sabe sei, que fui eu que o vazei. O número de quem tá visualizando a imagem. É, então, assim, e tu o nosso número a, é o 106. Punição, assim, no site, assim. né? Expulsão? Expulsão, expulsão? expulsão e processo, e, né? e é cabível de processo pro perfil que foi lesado é. né? Porque, Claro. Porque Processos. precisa de um do registro da pessoa e o registro da pessoa é completo, não tenta botar um nomezinho fake e entrar, tá? Então ele é um site bem mais seguro, né? Que o no nosso número é 106331, se eu vou olhar qualquer foto, vocês estão lá no CRS, vai aparecer a marca d'água em toda a foto 106331. Se eu fazer algum vídeo e vazar esse vídeo para outras pessoas... Foi você que fez. Eles vão saber que foi do meu perfil. Ah. Então, assim, é um site Tanto bem que seguro. que é o né? site assim, que a gente mais gosta. É o CRS por causa da questão de... Nós sempre mostramos o rosto. Sim. Né? A gente mostra o rosto, não tem problema contra isso. Mas tem muitas pessoas que não mostram, né? Daí... Imagina, ninguém vai querer ter as suas fotos vazadas. Não, e assim, uhum. ó, o então... CRS tem muita gente importante dentro do CRS. É, uhum. também. Existem lendas e mitos aí que tem famosos, tem jogador de futebol. Vocês já viram? Sim. É? Famosas, assim, né? Sim, famosas, pra ele. É. O CRS. Mas é agora assim. você tá louco pra ter um convite, né, filha da mãe? É, não. Mas, mas antes disso eu tenho que ter. Antes do convite eu tenho que ter Alvará. Tipo. É, é cara, isso é aí. E o Alvará tá um assistindo antes. lá de casa ali, tá ligado? Olha só. muito antes... importante. Né? <laughs> antes da gente continuar do site e tudo mais, eu, lá do começo eu tenho curiosidade de cada um, na verdade, porque eu acho que isso é diferente, principalmente por ser homem e mulher, penso socialmente falando. Como é que foi pra, pra você, Patrícia, quando você resolveu expor e falar, eu vou botar minha cara, eu faço homenagem, troca mesmo? Como é que foi socialmente e pra sua família? É que, na verdade, quando a gente abriu, a, né, falou sobre isso, é por causa de um outro assunto, né? Eu vendo conteúdo adulto na internet. Né? Antes. Antes. É, eu tenho. Não, já por causa do meio, ele veio a pandemia e tudo mais. Ah, tá. Eu comecei a vender conteúdo adulto. Tá. Com o apoio do meu marido, né? Tá. Uh, mas a gente já fazia swing. Então, hum. vazou umas fotos, vazou uns vídeos meus na cidade, assim, que deu o maior bafafá. No começo, eu não mostrava o rosto e eu tentei camuflar, assim, tentei apaziguar. Mas daí, na segunda vez que vazou, eu não consegui mais. Daí ah, eu e o Fernando, a gente sentou e falou assim, tá, e agora, o que, que a gente vai fazer? Ou a gente abandona o barco de uma vez, ou a gente assume e dá a cara e diz, não, é a gente mesmo e tocamos ficha. Sim. E daí ele falou, não, vamos assumir. Daí eu pensei, tá, primeiro, se a gente vai assumir, antes de assumir para a sociedade, eu quero assumir pra minha família. Tá. Daí eu peguei, fui lá, conversei com a minha mãe, tá. que para mim é o mais importante, é a minha mãe. Tá. E eu falei pra ela, olha, mãe, assim, tu sabe que eu e o Fernando estamos juntos há bastante tempo. A gente vai em casa de swing, a gente faz troca de casal, a gente sai com outras pessoas. Mas a gente se dá muito bem. E a véia infantil. Gente... Não, ela contou isso como se ela estivesse dando uma lecita de lasanha pra mãe dela. Eu... Não, exatamente. Pior que eu falei exatamente desse jeito. Eu falei pra minha mãe, então assim. sentada tomando chimarrão e comendo pipoca. Daí eu falei, pois é, e daí... Como veio a pandemia? A gente não estava numa situação muito bem financeiramente. A gente não gosta de pedir dinheiro para ninguém. E a gente precisava tentar conseguir dinheiro de algum jeito. Tá. Então, um jeito que a gente achou foi. A gente já tinha foto e vídeo de graça na internet. Então, por que, que não monetizar isso daqui? Uhum. né a gente e, não a a gente, e a gente uhum. começou a fazer isso, né? Porque a gente já tinha de graça, tipo, em D4 e em tá. sites assim. Tá daí a minha mãe olhou assim Ah, Patrícia mas eles pagam mesmo para ver <laughs> como é que eu faço um cadastro daí eu falei sim mãe eles pagam para ver daí a minha mãe falou ah eu te apoio é... Se tu ganha dinheiro com isso tem que fazer caro assim minha mãe super Porra, foi não a minha mãe assim ó, pessoal muito a minha família toda assim muito religiosa muito uh -huh. né eu achei que ia ser pior assim sim. mas a minha mãe ela me falou assim olha eu acho que o importante é tu e ele se darem bem. Se, eu sei que vocês estão juntos há tanto tempo. A gente nunca foi de brigar nem uhum. nada, sabe? E ela falou assim: Eu sei que vocês se dão bem. Se isso não é de hoje, eu acho que não, tem, não vai interferir em nada, nada. no relacionamento Sim. de vocês. Então, quem tem que ver se tá bom ou não é tu e ele, não é eu, entendeu? Então Sim. a minha mãe só falou assim: Ó, se tá bom pra ti, beleza, entende? A minha família, assim, tipo, tias, tios, muitas pessoas. Uh, eu vi que se afastaram. É. Né? Mas eu digo assim, ó, quem importa pra mim é o meu marido, a minha mãe, ele, que são os mais próximos, que é o que importa. Sabe? Amigos, como se lidaram com isso? Aliás, quando. Só amigos, te... ó, amigos, assim, lidaram os mais próximos, eu já sei. sabiam, assim, de algumas eu coisas, sei. porque a gente nunca foi, assim. A gente sempre falava, vai, ah, a gente vai em tal festa, mas é uma festa de putaria, uhum. né? Então eles já meio <laughs> que sabiam, assim, <laughs> sabe? os nossos amigos então, bem próximos, sabem. É, daí, quando a gente revelou e falou, assim, foi tranquilo. Mas a sociedade, assim, a nossa cidade, uh, começou a ter bastante, bastante preconceito, né? Porque, hum. assim, ó, a Patrícia passou a ser a puta e o Fernando o corno. Mas né? é, tá. Então, Essa. começou a ter muito preconceito. Daí, tinha um podcast na nossa cidade que eles chamaram nós para ir lá. E a gente participou. Uh, e foi assim, ó o auge de, de visualizações porque todo mundo queria saber <laughs> mundo pela queria nossa saber. boca o que, o que, é que, que estava que acontecendo, né? E daí depois a Clarice começou a ser vista um pouco melhor assim, sabe? É que é real, a galera quer ver desgraça, né? Então é. assim, quando eles foram lá, eles pensaram, real. pô, esses loucos aí vão, vão, vão se ferrar, vão eles vão se dar mal. Eles aí, buscam a treta. É, e daí Muito assim, bem. a gente foi lá e falou assim pô, a gente faz isso mesmo, é assim que funciona tal, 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 tal. tal não tenho o que falar depois disso. Eu certo? Acho que as pessoas é, uh, uh, é, gente... é isso. vai fazer o quê? vai é. debochar do quê, saca? Sim, as sim. pessoas querem parece que a gente se esconda. tipo é. muitas pessoas falaram assim, ó, eu já recebi uh, conversa assim ó, na rua nossa, tu ainda não foi embora daqui? Mas eu não tenho motivo pra ir embora, embora? sabe? Mas... Mas isso, só desculpa, tem não. o lance da, da puta é um puta machismo do caramba que as pessoas vão ter porque uma mulher com liberdade sexual não incomoda. Assusta. E o, assusta, assusta. E o corno não faz o menor sentido porque esse lance de, de corno e tudo mais só funciona dentro de um relacionamento monogâmico estrito. Se existe um acordo, pra, entende? Porque não existe traição nisso. Exatamente. Pode existir traição na não monogamia, no liberal, óbvio que pode. pode mas não tem nada não a sentido. ver associado, não faz sentido hum. nenhum Aí chamar tá. um marido de corno. <laughs> Se eles estão consentindo aquilo, cara. É que, Exatamente. Não, é, que é bizarro eu, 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 eu sou casado com uma mulher que é muito feminista, assim, né? Que, inclusive, ela me fala quase todo dia. A gente fala sobre alguma passagem das da, Mulheres que Correm com os Lobos. Ah, o livro, da, do, o livro grande do é do cara É do caralho. Mas o livro é incrível. Uh -huh. E daí, tipo assim, mano, é, o lance do corno é totalmente pra tentar bater no dele, pra, pra bater no, tipo, do machismo estrutural. Se o cara não é um cara seguro da sua masculinidade, é pra bater no bagulho do cara e quando vê terminar, entende? Alguma Sim. coisa assim. Porque exatamente por isso, por, pelo lance de fazer o que faz, os caras olham e falam, não, daqui a pouquinho o Fernando vai, vai, vai ficar solteiro, e daí ela fica pra cidade. Sim. Porque a, todo mundo banca uma, na real, de, de ser a pessoa decente, uh -huh. mas só que é uma brecha, tá ligado? Sim. O cara muito, sim. Ah, muito. É, não. Meu, assim, sim. ó, a única coisa que me perde, que eu não gosto, tá? Vamos dizer assim: se tu não concorda com o nosso meio de vida, cara, tudo certo, meu, eu concordo. Ninguém as pessoas precisa. têm que ter opinião diferente. Claro. Se tu é um cara religioso, se tu acha que isso é uma pouca vergonha, é teu direito. O que me pega é a hipocrisia. É o cara uhum. que vai lá, tu abre o Facebook do cara, que nem tem Instagram, tem só Facebook. <risos> a <risos> tem... foto de capa é aquela fotinho que eles tiram, que eles ensaio de parque lá, que tá a mulher e a. E a... E a. E o, fi, e o marido aqui, ó, com as carinhas e, e as crianças em cima. <laughs> Uma fotinha aqui, ó. É. E... Vai que eles têm, né? Não, o Guto não tem sem foto. Se ele tem uma foto não, dessa, eu essa bato um não, ele essa agora. Essa ele não Mas essa é, ele é, tem essas ah. fotos de família e fica mandando mensagem pra parte querendo fazer baguncinha no sigilo. Tá é ligado? o que mais Ah, tem. o tanto de, é, que eu... de pessoa que, que vai sair, vai sair com garoto de programa, que não sei o que, mas na família ele tá todo dia às 8 horas da manhã na igreja. Exatamente. Ah, é, então, bora, é. é isso que eu não gosto, cara. É. Uma, uma pergunta que me veio: vocês estão há 12 anos juntos. Vocês têm filhos? Não. Não? Ah, a crer. gente pretende ter, mas não pode temos... crer. É isso também era um bagulho que eu queria saber. Se vocês planejam, claro, vocês terão... um certo, Sim, planejamos. a gente, uh, né, vamos ver se vai dar tempo, mas a gente quer ter dois. vai dar tempo. Não, é mas... que eu tô com 33, o Fernando tá com 30, né, daqui a pouco aperta o laço, né, mas a gente queria esperar mais um pouquinho. Ainda. Não, pode Sim. crer, pode crer. Não, e uma após a outra é pesado. É. Eu tô falando é. por tá mim, é aí. Por, isso, por isso que eu falei, né, se der tempo. Ah. Mas, é, mas é da hora também, que eu ia perguntar sobre filho porque eu não acho que isso que isso deva nem pode ser uma marra, tá ligado? Não, porque não tem, na... eu tenho uma colega de São Paulo, ela ela é não monogâmica, então ela tem lá, na época eu conversei com ela, ela tinha lá seis afetos que ela chama, mas não necessariamente sempre sai junto, uhum. né? Ela podia sair com os caras, mas ela tem o marido dela e ela é casada, tem dois filhos e é isso, a vida Sim. dela é normal toca e oh. bola para frente. Só fiquei curioso porque esses tempos agora você deve ter visto que vazou uns vídeos e fotos de uma mulher do interior de São Paulo. Vocês viram isso? Daquela da festa de aniversário? Hum, é, uma, é uma loira e tem três. Ah, no estacionamento? Não, não, no motel. É ela e ah. três. Ele sabe de todos. É que tem <laughs> não. O é do que... Carrefour no estacionamento, <laughs> o do Bourbon é no que... É que quanto. É que... É que quando nós estávamos <laughs> esse contexto de família <laughs> claro. e, de, e de criança e tudo mais, eu me lembro daquele vídeo daquela menina dançando com um vestido transparente numa ah, festa Ah, aquela da Aniversário é. da filha tá, e ela entrou tá. com um vestido Isso transparente. Aí, não, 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 não. Pensei era... que era disso que eu ia falar. Não, era uma. Era um, era um, um... Que, eu posso perguntar o que, que vocês acham desse caso? Só porque. Cara, voltou. eu acho que assim, ó, tudo tem local. Entendeu? É, eu, acho. eu acho assim. Uh eu adoro existe... exibicionismo Exato. eu tô sempre por aí, eu adoro um ponto turístico pra estar tá lá com os peixes de fora mostrando a bunda, Só que, mas mas na eu festa sempre... do Enzo exatamente, <laughs> na festa ah. do Enzo não, né, limites e, a... Pô, e meu... às vezes vai ter convidado lá que nem é tão amigo teu que tá, porque o filho é amigo do Enzo você não conhece aquela família, é. eu acho que é. também tem um é, certo, um certo... Que, ó, existe um respeito longe de ninguém. mim ser é o cara que quer editar o que não. uma menina deve não, ou não não, deve, não, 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 não não, não agora é, se tu perguntar exatamente. o que é a nossa opinião eu não achei legal Ponto é, final, né? é, é é. simples. Isso é pra vocês verem que o bagulho não é bagunça. Não é ba <laughs> é os caras aqui, velho. Os caras tem muito mais decência que é às vezes tu que tá assistindo. Eu, eu mesmo, Não, não tanto que, né, que nem eu falei, eu adoro exibicionismo. Pra Esses tempos é atrás eu tava sim, tá. uh, fazendo, malhando com a minha amiga no parcão, no gasômetro. Uh, e eu sempre cuidava, tipo, ah, tá passando criança. Tá, vamos maneirar, nice. não é, vamos é, fazer pô, nada. Ah, não tem criança por perto. Ah, vai lá. Exatamente, fazer uma foto. É que nem eu com maconha. Ah, que coisa boa. Tô Antes, fumando se na não, rua, tá não monetizava pelos palavrões, Passou agora é pela criança. droga. Esse canal se não cair hoje. Ou erro foi teu de ter anunciado. Esse episódio não vai monetizar. Aí eu A partir daquele no... momento eu falei: foda-se. Não, esse caso tá falando de uma. É, é um casal do interior de São Paulo. E eles eram do meio liberal. E aí era, saiu. Era os dois e acho que mais três caras. E aí, enfim, os caras vazaram porque eles filmaram na hora. Ah, tá. E eu acho que ainda. Cara, isso é uma puta de uma sacanagem. Não, né? mas eu acho que, pelo que eu entendi, ela foi. Ela, inclusive, ela foi falar no podcast da Camila, da uhum. Voluptas. Uhum. É, eu acho que eles filmaram, eles tinham um grupo e ficou o vídeo ali. Uhum. Então, tipo, primeiro que. Tá, é errado, tá? É igual Sim. se acontecer um abuso, você falar, ah, mas você tava andando na rua escura. Não é esse, não deveria ter o abuso, mas o que eu quero dizer é... Tipo, são três caras que você não conhece, e num grupo você manda foto do cara comendo o cu da tua mina, que foi o que aconteceu. É. Tipo. Ah, tem e os caras vazaram o vídeo. Quando, quando é a, a gente é o bom sai senso, com né? alguém <laughs> e a pessoa, não. tipo, vai gravar e tudo, a gente já pede, olha, a gente vai sair contigo, a gente pode gravar pra botar nas nossas plataformas, mas a pessoa dá o consentimento, assina o termo de uso de. Uh, direito, assina? Claro. Direito é, de, mesmo? Uso claro. de imagem, Sabemos. claro. Mas vou te é bagunça, cara. Hoje não, assim. É. Que... Que é uma questão assim, ó. Vou, vou dar um exemplo. Teve um ano passado, vazou um vídeo num festival, acho que em Goiás, que claro. foi um, uma mulher para um canto, com os quatro caras, e os caras gravaram. E aí foi aquele negócio. Pô, tu tem seus desejos, só tu tem que ter, tomar certos cuidados. Cuidado. No caso, ela pegou quatro caras aleatórios e levou para um canto da, do show e fez sexo com os caras lá. Vazou os vídeos da mulher. Mas é que é fetiche, né? Tem gente que gosta. Que eu queria, que eu queria isso. fazer queria um negócio isso. assim, o que, Só que, que aí eu fiz? Eu fui o lá risco, né? chamei assume. pessoas que eu conheci, conhecia, eu falei, olha, vem, galera, vem cá, por sim, favor. É. Sim, sim. <laughs> Como é que <laughs> é esse <laughs> currículo? <laughs> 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 o quê? Como é que é? Vem, tipo assim, que horário? Porque eu <laughs> me... <laughs> <laughs> É no começo da é, festa? É, é porque... que eu me programo. É, é, é que eu me programo. De manhã cedo Pra quem hora. tava quieto até agora. Eu ele tava morrendo. Ele tava ali. Eu, eu, acordo, eu acordo às vezes 8 horas da manhã. Daí eu penso assim, ó, tem que mandar uma mensagem de trabalho. Ah, não, vou mandar agora que tá muito cedo. Vou esperar até o horário. Tem um horário? Tem um, tem, um, tem, um, tem uma lista de transmissão, assim. Não, não tem horário. Eu, ar, <laughs> por Deus. eu também comecei eu a, a começar. Um olha que tava tá frio aqui. Às vezes não, não tem horário. mas tem esses papos também, meu? O vezes... que vocês querem? Como é que. <laughs> numa festa, é que... é que tem tanta. Esse episódio tinha que ter 5 horas e meia, mas não vai dar. É... Como é que é. É isso que o Guto falou. Então, numa festa, você quer fazer isso? É que aí eu imagino, tá, deixa eu só. Você estava numa festa já de swing ou era uma festa comum? Não. A gente estava numa praia. Cara, merda. Não, pera aí que agora vamos. Tentar... Esse do, da tá. galera na praia. Só vamos tentar debriar para não ter consequências legais pra ah, nós. Ah, tá, Não, tá não. Verdade. Vocês não vão falar nome <laughs> de ninguém. Eu também não quero consequência legal nenhuma. A gente estava numa famosa não, não. praia de naturismo do, do sul do Brasil. Tá. Isso aí já. Santa Catarina. Já... Isso tá. Eu só tenho. Não sou. Só tenho... <laughs> Tá, cara. É aquela de Floripa ali? Não, não, não. não. Balneário Camboriú. De Balneário Camboriú. Nossa, tá. Camboriú. ela sabe. Foi... Ah, Até porque não, não foi. Não, no o nome não da, foi... da praia. Não não, sei, foi... não não foi no limite. Não é, foi no limite não, não, da praia. Foi não. fora do limite da tá, praia. Então, tá, assim. Tá. Tá. O que que aconteceu? A praia do Pinho, ela é muito. Muito. <laughs> Popular. Ele falou. Ah, Antes era uma praia do sul do Brasil, já chegou na praia do Pinho. Agora, agora é no canto direito do Pinho. Exatamente. Tem um coqueiro. Se separar lá embaixo a PM não passa. Tem uma mancha muito específica de uma palmeira lá. Luz negra naquele coqueiro. Você não toma água de coco hein? Isso que ele tá na água, né? Não, mas pera aí, eu vou contextualizar. Calma! Como que eu tô morrendo? É. Aumenta uh. o ar, aqui, pelo amor de Deus. Quer dizer, diminuiu a temperatura. Ela é uma geladeira pra cair e deixa com a porta aberta. Vai, tamo ali. na praia do Pinho. Vamos contextualizar. O Pinho é muito conhecido porque muitos casais vão lá pra fazer dogging, né? Hum. Dogging, que, pra quem não conhece, é o ato da mulher transar com pessoas desconhecidas na rua. Tá. Tem que ser no carro ou só na rua? Porque não precisa se... ser necessariamente Ué. no carro, tem que ser Ué. na rua, tem que ser com pessoas desconhecidas. Tá. Então, normalmente é na rua porque a pessoa para o carro, abre e vai a porta, ali, a around. mulher vai lá e tá. Então, assim, no Pinho, como é uma praia de naturismo, vai, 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 vai gente do Brasil inteiro lá, né? Então, vem muita gente que tem esse fetiche. Muita gente não, algumas pessoas, né? Uhum. Tá? E nós tínhamos a vontade de fazer lá. A partir tá? de amanhã tem um monte de pessoa ainda pro pediu. Não, <laughs> já tem, <laughs> cara. Já eu já vou falar aleatoriamente, de... assim. Não, deixa eu socar, voltar. Aí. Então vamos a voltar, tem. aqui. Vamos voltar aqui. Vai, Amor, vamos, vamos, programação vai, de vai, verão. <laughs> oh, vamos, deixa vamos. a criança com a avó. <laughs> O Fernando tirou a jaqueta. Agora. agora deu calor aqui. Ah, mas, mas daí ele é. tá tentando sensualizar pra mim agora. Tá fica... não, poxa, é. não. Subse... Hoje não. Sobissexual, gente, eu posso dele. mal. Hoje não. Hoje não. Hoje, hoje, hoje é difícil. Não. Mas cara, o Pinho, a gente chama de dos suricates lá. Porque eles ficam lá, na... tem as pedras no ah. canto da. até pra... as pedras de Santa Catarina, né, cara? <laughs> Não vai dar desse jeito. Não, calma. Você... Vai aí, vai dar, vai dar. Olha os aqui, ó. Vem comigo. Uhum. Isso é isso aí. Vida. É isso aí, cara. Eles ficam, velho. É, assim, ó, é 30, 40 nego. Nego, né? Os sim, baixos, sim, né, cara? sim, sim. Assim, Pode ó. Te né, falar, tem umas né? pedras em volta, assim, que é as bordas das pedras, as praias de Santa Catarina, que é ali, né? Sim. E ficam lá em volta esperando na oportunidade de um casal que esteja na praia querer ir, que eles chamam pras pedras uhum. pra fazer o negócio. Daí ficam lá, de volta assim. Às vezes eles se escondem, assim, Não é possível, cara, assim. É sério, cara. Meu, é sério. Eu quero ir pra lá, mas. É, é pra porque... ver, eu quero ver isso. É tipo é é Pokémon, real. tá ligado? Tu joga uma Pokémon, <laughs> é uma gorila, cara. <laughs> mas é sério, cara. Então, assim. É, vocês estavam lá, sim, mas a gente tava é, a gente lá, só a pa... lá. só que lá. Tá. Só que a Patrícia disse assim: não, não, vou fazer com esses caras, eu não conheço <laughs> esses caras, uns caras estranhos, Ah, não, estranhos, eu tenho que conhecer sabe? a pessoa, sim. tem Porra, que. Não, sério, cara, tem gente que chega de ônibus, juro, isso é verdade. 9 no, da manhã, desce o morro com uma mochilinha nas costas com água e um salgadinho e fica o dia E lubrificante. Esperando a oportunidade, tá? É sério isso. Cara. O cara bate não, o ponto no bagulho é todo, todo, todo dia. todo dia. Caraca, velho. Então, assim, ó, não é uma ideia original. <laughs> ficar lá é. já vai, já... vai dar mais briga que, que planelinha na frente do. Não, arão de a Viana. Nós, nós tava lá no Réveillon. E estivemos lá no carnaval é. também. E tu encontrava as mesmas é. pessoas todos os dias. Cara, é sério, isso é, Cara, é Jefferson, tu tá aqui ainda, É, o né, é, é, é. é. Jefferson chegou dias. lá com 20 anos, Jefferson. Você aposentou, com 28. Né? Tá, peraí, você tá. A tua fantasia era nesse lugar? Não. Eu é... queria. Eu gosto de coisas diferentes. Não, tudo bem. É. Mas eu queria fazer com vários caras ao mesmo tempo tá. E qual foi a solução? Sem ser aqueles que estavam É que a gente tem muitos amigos do meio ah. E todos acabaram indo aquele dia para lá é. Eu só falei, na... cheguei na praia Nós aproveitamos o dia No final do dia eu falei assim oh, Eu queria gravar um vídeo lá nas pedras Onde é mais tranquilo então, vocês topariam ir forte. lá comigo, hum. vocês mas, mas daí, todos juntos, assim? Mas daí é fácil quando Deus te e ajuda eles... também. <laughs> um todos um amigo os amigos estavam lá. Não, não, é. foi, não, mas, foi tinha... não mas a gente já tá. tinha... A gente selecionou quatro, é. que eram assim, ó... Tinha mais, mas e eu como é... selecionei quatro. E como é... Eu tô fazendo umas perguntas muito específicas. Mas, e como é que é a reação da galera também? Tipo assim, eu não sei, ia saber reagir. Mas eles são do meio. É que ele já tá normal. É. Quando eu tomar um café. Não é você que tá lá à toa com os amigos e chegou eu e falou, Guto, vamos ali. Não é assim, E muitos que estavam lá também também são do meio né sim, então, sim, também para eles é super então, normal não, foi é todos tipo, as pessoas é. do meio então assim Mas tinha os pessoas... suricatos indo atrás aí o Fernando é, ficou meio que de segurança eu fiquei, e eu fiquei com os eu outros fiquei quatro em volta, assim porque... porque assim a gente foi para um local bem afastado que é umas pedras fora da praia do Pinho tá que fica que não dá para ver da praia tá então assim forma um espaço de... sim sim um local mais privado e cara a gente foi e tá aquele dia assim, foi o carnaval esse ano para quem se lembra tá com chuva frio né e foi um dia, foi nesse dia, um, foi na segunda-feira de carnaval. Aí a gente foi até esse canto, que é um canto mais bem afastado, com chuva. E daí esses quatro amigos nossos, a Patrícia foi fazendo e eu fiquei cuidando, para evitar que alguém que não chegasse. seja... Chegasse, né? Então a gente, pá, fizemos até um negócio lá. E quando a gente terminou, acho que tinha o quê? Uns 12? É, em até volta. tinha uns que tentavam chegar mais próximos, daí até quem tava gravando junto comigo, daí é. eles ajudavam, deles falavam, oh, não, não. É só esses aqui que ela escolheu. E cara. Né? E, daí eles e claro, estavam né, em cinco caras, né? E só que cinco caras, dos cinco caras, os quatro eram bem reforçados. É. Né? <laughs> eram bem. É bem uns armários, assim, ó. Eu queria ver passar aqueles homens lá. Era um forte. Tinha, Inclusive... Tinha, Aero... cinco, <laughs> tinha cinco, o Fernando era um. Daí ele falou, quatro era um armário. Ele já se excluiu. Eu, eu, eu fui o que me excluí, tá ligado? Eu disse isso. Não, tô tô o Fernando né? é alto. Ah, mas caramba. perto deles, o, cara o Fernando é Era, era sim. um sim. Caramba, claro forte, cara. Era forte. Claro. Claro. Então, assim, a, a gente fez... E depois, quando a gente foi voltar pra, pra, pra. Que daí a gente ficava numa cabana. Eles nos acompanharam até o lugar onde é que a gente ia ficar e depois eles seguiram pra ver. Hoje a gente é, assim, que, ó, assim, lugar é considerado Terra Santa. <risos> <risos> Mas foi 10 minutos. Foi tipo, uma Caramba coisa muito rápida. Sim, até foi... também pelo. Exatamente. Foi coisa de 10 Foi realmente pra dizer, nossa, a gente fez isso daí. A gente fez? É, Marcar a gente na fez, lista. Isso né? aí, riscamos isso no nosso caderninho. Tem alguma situação que vocês. Ou. É que, não, é que cês, quando vocês são do swing junto, né? Antes vocês não tinham tido a não, experiência. É, a gente não teve experiência. Então deve ter assim. acontecido junto. Algum, depois a gente volta às perguntas. É o que é que você falou dessas perguntas né? é, O papo, <laughs> tá, incrível. O papo <laughs> tá incrível! O papo tá incrível! O papo tá incrível! Eu quero saber de alguma situação pode ser engraçada, ou inusitada, ou não tão feliz assim que tenha acontecido com vocês, Algo que vocês falam, bah, isso aqui. Vai ser um corte de um milhão. Isso aqui, isso aqui <laughs> vai marcar. Isso aqui. isso aqui tem alguma coisa recente? O se, Lucas Krug vai pedir? querer reagir eu, isso aqui. O Lucas vai querer <laughs> reagir. Se eu te contar. Meu, conta uma história que. O que, que vem na cabeça? Meu, tem, ah, tem muita tem, coisa. Tem muita aqui. coisa. Não, não, eu imagino, gente. Não, mas um, é só preciso, uma cada um, então. Uma cada, cada um, um, cada um, uma, uma cada um, uma, uma cada um, cada um, um. Vai, Uma cada um, vai. Que... É vai, amor. Vai, vai Patrícia. Toca a ficha, ficha numa boa aí. De de ela, ela tá pensando qual que eu posso contar, Fernando. É isso, né? Tá? É. É é é puxa um livreto. Ah, teve uma, uma coisa assim, que não tem muito a ver com o swing, sim com a gravação de conteúdo, que é a parte fazendo. Nós fazendo um vídeo de exibicionismo no. numa praia, né? Tá. Na, beira, na, beira da, na beira da praia. Tá. E daí tava eu filmando a parte ela tava com um, bol um bolerinho né, de um boleirinho transparente, e aquele boleirinho, quando ela caminhava, ele saía fora e ficava com os peitos à mostra. E eu tá aí, eu gravando, só que o que, meu ângulo não tava legal. Então eu fiquei de frente para ela. Comecei a ir de ré, caminhando de costas, e de frente a Paty caminhando assim, né? Simo, exibicionista. É? de Panema. Uhum. E daí, cara, tinha um, um, esses canteirinho de jardim, e a na frente das, dos prédios lá, daí é a ah, decoradinha. Não né? adianta não falar os lugares que a gente fala. <laughs> tá é, não, negócio. é, é. é. <laughs> Agora já é. Amanhã a polícia, Santa Catarina, do, do não, interior também. Não, as câmeras tá de segurança lá já pegaram. Sério é? se acontecer aconteceu alguma coisa já foi. E Mas cara, cara eu... eles não vão ir pra Vetar, eles vão ir pra tirar o bagulho que foi no tropeçou. <laughs> é. Cara, dele uma trupicada. Né, Caiu? Cara caí, buchei no chão, <laughs> e a Patrícia na minha frente não me avisa, cara. Eu, pô... É, mas ela tava assim, ela tava no exibição mesmo, exibição, né? ela não tava vendo é. o, o... Não, morro. eu pensei, eu não Todo posso personagem. atrapalhar a filmagem. <laughs> cara, não, pensa, não. Que o, tá. pensa que o... Pena que a pedra não pensou a mesma coisa. Né? Exatamente. <laughs> não, alguma coisa de... Com pessoas. Com pessoas. É, a, gente, alguma coisa... a gente teve uma aventura muito boa na beira de uma estrada. Agora não fala qual que é a cidade, pelo amor de Deus. Mas é aventura boa ou é aventura Uma engraçada? É aventura boa. Porque assim, ó, foi é a, a primeira loucura que a gente fez, assim, totalmente fora. E tá. do... foi muito a gente top, eu quero um repetir. A gente conheceu um solteiro. Eu quero repetir. Tá? <laughs> ah, vamos, e ele, ah, vamos pra minha casa, vamos pro motel. E a Patrícia falou, não, eu quero ir... No... Eu quero um negócio diferente, eu não quero, um quero ir pra casa, não quero ir pro motel. E aí, cara, pra variar, na praia, litoral, né, tinha um... Qual é que ele chama? Aqueles... Uh, aqueles. É um que, que parador, tu fica É um parador né? que tu fica pra, tá. pra, pra ver. Que tu pode que tirar. tem uma foco, vista bonita. Ah, tá. Parador, é, é, isso aí. É. Beleza. E ali a gente parou o meu carro e o carro dele. Abrimos as portas e ali a gente fez um homenagem. Tá. Na beira Só da estrada. Detalhe, na beira da estrada, os carros estavam passando, carros parando, olhando. Os carros paravam? Do lado Sim, tinha carro uns parou. carros que estavam parados, porque tinha espaço para mais carros. Tá. Então tinha uma turma ali que tava fazendo festa ali, eu não sei tá. se eles estavam só bebendo, estavam fumando, o que, que eles estavam tá. fazendo. Mas eles estavam ali e nós lá metendo portas aberta a gente... e ali. Não. E foi assim, ó, não foi rapidinha de cinco minutos, a gente ficou foi. uma meia hora lá metendo ficha na ah, beira da. Foi a ficha. Na beira <laughs> da brincando. estrada, cara. E assim, ó. Foi muito bom. O nosso carro parado do lado dos outros carros e aqui, ó, e nós aqui, ó. Uma do hora, uma hora, carro. uma hora, uma hora, não duas vezes parou o carro e olhou e ficou olhando. De noite de dia? De noite, de, de noite. noite. De noite, de noite, Mas é que ali a muvuca é de noite, ah. né? onde dá o tele É que vai pro ferve, tudo tá. mais. E cara, esse até aquele momento tinha sido a nossa melhor aventura. A melhor aventura. É. Mas é que... tem, tem uma, tem uma, tá termina de concluir essa pancadão uma inusitada. tu então já deu uma, já deu uma exibida? Eu aproveitei aí para me exibir, parou um carro para olhar, o cara tá aqui. <laughs> Passando pau, pro outro. Cara, Cara, é que vai ficar assistindo? Vou performar também. Eu, eu, eu já fiz isso no. Transando na varanda. Ah, aqui, em Porto, aqui em Porto. Na varanda de casa. É, Não, ah, a gente alugou um, um Airbnb pra fazer umas fotos uma em Porto Valendo. Alegre. Ah, em lugar Porto Alegre. muito lindo. E, e daí ia... a gente aproveitou a varanda e os vizinhos do prédio na frente estavam olhando. Eu acho que pegaram até telefone. Daqui a grava pouco gravar, a gente mas... olhou assim aquele flashzinho no longe, sabe? <laughs> que tava escuro né? Aquela carro? foto que ficou pixelada, assim, que você não sabe o que é um que que o longe, assim. Ah, os caras tentando gravar ele com o mesmo zoom que bota pra gravar a lua. <laughs> você dá uma mexidinha, sai da lua, vai lá pro outro lado. E assim, a gente assim, só ó. falou assim: ah, azar, ninguém conhece essa gente, vamos continuar. Nossa, <laughs> é o famoso azar, ninguém me conhece aqui. É isso aí. Qual que é a inusitada que você falou que ia contar? Tem, uh, saindo da balada, assim uhum. eu gosto muito de exibicionismo. E daí, convidaram nós para comer no Rapache. Tá. O Fernando vai lembrar agora. Ah, tá. verdade. Convidaram nós tá para comer no Rapache. E a gente nunca tinha ido. E daí, eu pensei, tá, vamos. Mas daí, eu olhei, eu tava só de lingerie, tava frio e eu não tinha roupa comigo. Tá. Daí, eu pensei, tá, e agora, o que, que eu vou fazer? Deu eu saí de dentro da casa de swing e tinha uma viatura da polícia na frente. Daí eu fui até na viatura só de lingerie, sem casaco, sem nada, e me escurei assim no carro da viatura. Deu, seu policial, será que eu posso tirar uma foto aqui? O policial, foi o policial tava com o cacetete. O policial Daí foi o policial, educado, Clássico. O policial olhou assim pra mim dele e falou: moça, aqui não pode, porque todos os números identificam a viatura, uhum. né? Então a gente não pode autorizar. É só por isso. É, a gente não pode. <laughs> Daí eu, tá, beleza, tranquilo, peguei sair saí, pensei, pá, vou levar uma mijada, né? Mas não, saí de boas, depois a gente foi lá no Rapache, e daí, como tava frio, eu botei um casaco por cima, mas o casaco não tapava nem ah, a minha bunda, tá, né? tá. Mas daí eu fui assim mesmo pro rapaz, a gente comeu lá, todo mundo ficou olhando, né? Era é um rapaz bem na, perto eu, da, é esse mesmo, ah, da 116. É, mesmo da 116. Assim, ó, de gente tá. ali. Cara, e daí a gente foi mas ali. Mas vocês não. É que no começo eu achei que ela ia transar comendo um X no rapaz. Não, que é o inusitado, daí, inusitado. Não, mas daí a gente foi ali, teve mulher até batendo no marido. Ah, lógico, o cara olhando. comendo. E daí, eu, daí o Fernando. O coração o Fernando, infartando. O Fernando ia fazer o pedido. Eu falei, não, deixa que eu vou lá fazer. Só que o balcão era mais alto. Era alto, é alto. alto e eu é alto. fazer assim ainda. A Patrícia levantando. Tá, e ali, aqui. <laughs> a galera deu um ataque do coração atrás. Assim, não, detalhe, o Scarpa, que o Xizinho. Daqui assim. a pouco eu olhei e passou a mesma viatura atrás, bem devagarinho. Daqui a pouco eu recebi uma mensagem no Instagram ali, ó. Policial. Ô. Oh. Na viatura ali não dá, mas quem sabe a gente combina outro dia no escurinho. Ah, isso é corte. Sargento Peçanha! É isso aí, policial de Canoas. A gente não vai botar teu nome porque ninguém sabe. Eu não sabe. falei da onde era. Pô, rapaz, só oh, tem... Rapaz, ah. só tem Canoas. Rapaz, só tem Canoas. Não, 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 não. não. Se, tu, se tu falar que é PRF, é pior. É. Cara, olha só, tem muita pergunta ali de curiosidade de pessoas que não são do meio e Enfim, esse, bah, isso aqui eu tô A gente vai, você tem horário, né Thiaguinho Mas tudo bem, olha <laughs> só é, eu queria saber De, de tem pessoas que mandou assim de, de, de curiosidade de casa de swing Como é que vai na primeira vez Ou de participar A pessoa que vai numa casa de swing pela primeira vez Tá, eu entendo que tem a conversa Né, tem que ter o um diálogo Entre o casal, o que vai Essa parte a gente entendeu E importantíssimo, obviamente, ter isso Entre as pessoas envolvidas isso, isso não tem. Isso não significa. Pode ajudar, mas não significa que não vai dar um monte de coisa lá na hora, é, né? Claro. Então, assim, é. Tem gente que perguntou como é que é? Pode chegar chegando? Tem coisas a acordo? Se eu vou lá com o um casal, o que, que pode? Pode beijar, pode passar a mão ou não, tem que ter é, o consentimento do casal. É, pro, pro inexperiente que tá, tá indo lá vão, vão, pela primeira vez, tá? Vamos tentar fazer isso por parte, tá? Vamos, por parte. <laughs> Quando tu pensa em ir pela primeira vez, tu tem uma ideia na cabeça. Tá? Tipo assim, ou eu quero fazer uma troca, ou eu quero fazer um homenagem, ou eu quero só observar. Tá. Certo? Existe. Eu acredito... voyeur. É. é. Hum. Não, não necessariamente voyeur, tá? Porque eu conheço pessoas que vão lá só pra ficar na pista de dança, dançando e se divertir. Ou observando ali mesmo, não é. no. Não voyeur não já é mais pro pro sexo né? subir pros quartos, olhar a uhum. quarto de vida, essas coisas. Como é que é o nome daquela Daquele que é Glory Hole. Glory Hole. Seu amigo tinha medo de ir no Hall. o buraco eu, da hole É porque o pau dele não pode chegar do outro lado. <laughs> Olha, tem uns às vezes que bota lá que eu penso Cara. que não vai sair. <laughs> Galera, tá bem de eu, saúde. Eu queria, eu queria. Eu, não, eu achei que eu já tinha uma piada um corte, ela melhorou. Ela, ela melhorou. Ela, ela, ela veio um... com o punch do outro lado atravessar a Que ela é veio com a vivência. Caralho, o bagulho, ela, o cara tirando a parede do bagulho. Tá, vai, vamos, desculpa. Vamos, é... que, a gente se concentra. Vai, desculpa. Não, mas assim, tu tem que pensar o que, que primeiro que tu quer, certo? O que, que eu aconselho? Pô, a primeira vez que eu quero ir numa casa de swing, eu não sei como é que é, eu nunca fui. Vá com calma. Uhum vá para observar curta a festa toma uma coisinha dança vai com a tua esposa dança e vai embora não se afobe uhum. tá o maior erro de quem tá iniciando é querer fazer tudo pra ontem uhum. tá ligado uhum. os nossos erros quando a gente iniciou os nossos principais erros foi de querer fazer as coisas afobado. Sim. Quando a gente não prestava atenção no que a gente estava fazendo, a gente não se ligava, a gente errava. Verdade, então, assim, ó, as pessoas chegavam e diziam assim: Ô, oh, eu quero, vamos fazer tal coisa lá. Eu olhava pro Fernando, o tá Fernando vamos. olhava pra mim, tá, vamos. Tá, chegava na hora. Aí. E aí foi aí onde é que a gente saiu, né? caiu nas, nas, nas roubadas que a gente caiu. Então, assim, vai com calma. Se for pra acontecer, vai acontecer, cara. O que, hum. que, então, assim, o que seria uma roubada? É, eu, fiquei, eu ia perguntar, cara, qual, vale. uma dessas roubadas aí de vocês, claro. tipo, que vocês fizeram e depois deu um ruinzinho. Você assim, queria saber eu vou, duas? Eu, eu, vou falar, eu vou falar uma com single, então, e uma com um casal, tá? A com single foi o seguinte: a gente conheceu um single ainda no sexlog, nos primórdios. Nos single é o solteiro, pra vocês é, que não fizeram é. físico é seus animal. <laughs> é... Obrigado. A gente conheceu <laughs> o cara, em tudo mais, desenvolveu a conversa, mas não ia rolar. O tá. cara não, não, não nos atraiu. Tá. Né? Só que o que, que aconteceu? O cara continuou chamando para conversar, conversar, conversar. E certo dia o cara mandou um print do nosso Facebook: Ah, achei vocês aqui. Cara. Na nossa, a Patrícia naquela época tava no cargo de liderança numa empresa grande de Nova Hartz. Eu trabalhava com TI numa empresa também, né? Eu não era menor, mas tipo, porra, tinha empresa. E a gente, a coisa que é mais prezava ela pelo sigilo. Sim. E o cara, ah, já achei vocês aqui. Bah, deu um cu, culo, dois cu que você não tinha na mão. O cara, e aí a gente, Porra, o que que esse cara quer? Ele vai querer chantagear nós? Ele vai querer, agora eu sei quem é você, se vocês não saírem comigo, eu vou oh. expor vocês. E, e eu fiquei naquela, eu não respondi ele. Daí ele mandou solicitação no Facebook naquela vez, mandou a solicitação e ficou assim, ah, aceita eu lá, não sei o quê e tudo mais. Babá, cara, a gente não mistura o pessoal com, com uhum, isso aqui, isso uhum. aqui é totalmente diferente. Ele, não, mas pode aceitar de boa. Deu, cara, não. E daí a gente bloqueou ele no Facebook, bloqueou no, no WhatsApp e bloqueou no, no coisa, uhum. sabe? Eu não sei se o cara tinha má intenção ou foi só falta de noção do cara. Sim, sim. sim. Porque depois que a gente começou a analisar, mas era um cara que era um perfil iniciante, ele tava começando, de certo, se e Tava roubando também. E cara, e aí ele começou, olhou nossa foto, de... ele sabia que nós era de Nova Hartz, né? No hum. começo a gente botou, no primeiro perfil a gente botou que a gente era de Novo Hamburgo. Nem, botamos cara. De Daí nova depois Haartes. a gente voltou a piranga. Só que quando a gente conversava e pegava um pouco, não, a gente bota essa piranga, a gente nova hearts Então ele foi lá e procurou o Fernando e uma Patrícia na ah, no Facebook, é, achou dois palito, né? Cara. E aí, eu não sei. Daí aquela vez assim, a gente bloqueou ele em tudo e tudo mais, denunciamos os perfil dele para, né? Nunca vazou, pelo menos não que a gente saiba. Uhum. Mas cara, eu, gelou. E outra é. vez a gente marcou com com Fazão. Não, eu vou falar do é, foi com um casal, mas não era um casal, na real. O que, ah. que aconteceu? A gente marcou com um casal, tá? Ah, vem aqui, se não me engano, era é em Sapucaia. Ah, tá o um lugar em Sapucaia. Tá, beleza, a gente vai. Na inocência. E aí a gente começou, chegou assim numa vila assim, daí no endereço. Ele, Ah, não, espera um pouco, que é um pouco mais pra frente o endereço. Daí chegamos, uma casa uhum. tudo escuro. Nós batemos assim na casa, senhor assim, era tudo escuro. Daí, bah, a gente tá aqui na frente. Ah, espera um pouquinho que eu não tô em casa, já tô chegando. Ah, <laughs> chegou um cara de moto com uma meia calça no cabeça. <laughs> não, cara. De, meu, a gente é do interior. Quando a primeira casa não deu certo, a gente foi pra segunda. A gente foi pra segunda e disse, espera um pouco que a gente tá chegando. Virou já foram a embora. A foi embora. Ah, vocês nem viram que era, então. Não, não cara. A gente vazou. A gente vazou. Embora... Não, mas com certeza. Eu não, eu teria vazado ter... na primeira. Eu não teria... Caramba, você eu... tá doido. Eu achei que quando não, você falou sei... casal era essa história. Não, não. não, é, daí que, daí que não é que não é que o perfil o ah. perfil é de casal, entendeu? A gente. O não, per... não. Sim, um perfil de casal e tudo mais. Não, né? mas é que primeiro tem... que é um erro entrar em Sapucaia. <laughs> Já começou mas ali. é que teve um outro assim. É mas isso. também lá do início assim uh, que era um casal que tinha chamado nós para ir na casa deles, tudo mais e a gente foi só que daí chegando lá. Tipo, não rolou aquela afinidade, aquela uhum. empatia. E daí... Só que daí a gente pensou, poxa, a gente tá aqui, né? Tá, hum. vamos fazer. Vamos Mas fazer. daí é aquela coisa, tipo, ai, ah, vamos fazer, sabe? Não foi sabe? legal. Mas, Cara, é, e não foi não legal, foi sabe? É. Então, a gente, tipo, Por isso que a gente sempre fala, é legal tu conhecer a pessoa para tipo, ver se tu vai ter aquela afinidade. Daqui a pouco, se os desejos da pessoa são os mesmos que os teus. Sim. Porque eu acho que quando tu tá no swing, tu tá ali... Uh, todos os envolvidos têm que sentir o tesão, tem uhum. que porque o swing é isso, é o tesão do momento, sabe? Daí como é que é? tipo ah hoje tu não tá legal, tu vai lá, tu vai fuder só por fuder? Teve gente que perguntou exatamente fuder só por né? fuder tipo, é meio não faz sentido. Né? Teve gente que perguntou depois a gente volta ali só, só porque faz sentido é... ah se eu for eu marquei o um negócio já aconteceu com vocês marquei então sei lá vocês marcaram com talvez bom tudo faz solteiro solteiro até casal uhum. É... Só que cheguei lá, eu travei, posso só ficar vendo, eu posso desistir. É óbvio, ninguém vai ser obrigado a nada. Cara, ninguém é obrigado a nada. Existe uma frase que é clichê aqui no meio, que é tudo, tudo é permitido, nada é obrigatório. É. Uhum. Então assim, cara, tu vai. Por isso que é bom. É, foi o que aconteceu com nós aquela vez. A gente bah, não era um casal que já nos atraía muito. Uhum. Só que aquele negócio, a gente tava iniciando e tudo mais, a gente não queria ser chato e dizer, ah, a gente não vai. Uhum. deu eu olhei pra texto, tá, ah, vamos, ir. E aí chegou lá, não foi legal e tudo mais, a gente fez, não curtiu nem um pouco, foi um troço assim, forçado pra caramba, travou nós por um tempo, uhum. sabe? Então, então assim. Meu, que depois a gente deu uma segurada ali, depois Tu tem que a gente fazer voltou. o que tu gosta. Também... Tu tem que fazer o que tu quer. Claro. Que? O que aconteceu? <laughs> falou, meu Deus. Peraí, peraí, que eu agora... perdi, peraí peraí, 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 peraí. Tava olhando no Fernando, ela falou um negócio que eu perdi o Guto quase comeu Ai, o microfone. Agora eu tô indo mais com a reação agora de. <laughs> Não, é que ele falou assim, ah, é tanto que travou não. nós por um momento. Daí eu falei, é, ah, travou nós por um momento. Mas foi só um momento. Depois, quando a gente foi, daí só foi também. <laughs> não parou mais. Na verdade, foi só isso. Mas tem um choque em relação... Tá, entendi. Ah, é que a gente Opa, travou, foi, né, foi, Tá, tá. Depois, depois, depois acabou é que, ato, é, que nem, tá, é que nem bike, tá ligado? Não precisa do inicial. <laughs> depois... Porra, pegou na lomba. E já era. Tá, ali na, na Lucas, ali contra a mão. Ah, <laughs> ah, cara, aqui é o fato, meu. Quando tu... Curte, tipo assim, tu e, tua, tu, tu, tu e tua parceira gostam de verdade, começa a curtir esse mundo, começa a, começa a conhecer as pessoas uhum. desse mundo. Cara, tu não quer parar. Às vezes tu vai dar um tempo por questão profissional, questão uhum. de estudo, questão sim, de família. Sim. Mas, sim. Tem, mas tem volta... vida rolando. Agora. É, exatamente. Assim, tipo, a maioria dos casais que a gente conheceu lá no início ainda, ainda estão ainda, ainda, são. ainda são. Claro, teve alguns que se separaram e tudo mais mas, e é da ah, vida. Tá, mas aí. Que é aquela sim. questão que a gente falou: swing não segura casamento. É exatamente. Mas é aquela questão: quem começou lá atrás e ainda tá junto hoje, às vezes pode não ir todas as festas. Ah. Mas ainda tá ali. Tá. Ainda de vez em quando vai na festa. Sim. Porque. É legal, é Sim. uma liberdade que tu tem. Sim. Não é só a galera leva muito pro lado da putaria, de começão é, e tal. É. Mas não, é a liberdade. Tu é que nem assim, ó, a parte a parte pode falar isso muito melhor do que eu, que é a tranquilidade dela aí numa casa liberal, né? Dos caras não passar a mão. A parte hum. a parte dança pelada na festa, totalmente pelada. E sabe o que é ninguém passar a mão? E quando acontece de um as babaca. É, é, mas, só... mas quando acontece de um babaca passar a mão sem autorização, é segurança e rua. E tu não bota mais os pés na casa. Entendi. Entendeu? É, tu fica tu fechado, né? É entendeu? isso aí, cara. É, tu não bota mais os pés. Tá, eu tinha uma pergunta muito boa que eu, enquanto eu tava prestando atenção você ela fugiu muito, eu queria muito fazer ela. Recupera ela. Eu vou pensar, É puta merda. Era alguma coisa que fazia muita. Fazia muito sentido. Mas eu vou fazer outra. Que raiva! Daqui a pouco eu lembro dela. Olha <laughs> só. Pá, é sério? Porque. <laughs> o cara tá puto com o Consegui, consigo eu. O cara tá. É... Não, é que, é que eu tô me forçando pra lembrar enrolando pra ler essa, mas eu vou ler depois eu falo. É uma uhum. pergunta que e, e já tem a ver com outra coisa que eu queria falar. A pergunta foi. Era mais pra Patrícia, mas pode ser. Enfim. Patrícia, o marido fica com homens? E aí eu já ouvi falar de tipo meios ou tipo casais. Que, ah, que só fica com solteiras por exemplo e que não Sim, entra tem casais homem. Que só fica com solteiras. isso é um tá. isso é, é visto com algum problema não uh, é que assim ó tu tá no meio para tu resolver o teu se desejo se o desejo do casal é só sair com só homenagem feminino, nossa, Mas então, você não acredita que pode ter um certo existe. machismo e o cara e só sair? Alguns sim. E, Alguns. Entendeu o que eu tô sim. falando? Tipo... Alguns casos sim. Só que esses casos que acontecem não duram. Pode ter certeza. Pode ter certeza que não vai, pra, não vai progredir. Ou hum. o casal termina ou ele sai do swing. Existem casos onde é que a mulher é bissexual, tá? E ela é bissexual mesmo. E ela gosta só de ter interação com meninas. O marido dela é o cara e, e ela quer ter interação uhum. com meninas. Uhum. Tanto a que gente... a gente já saiu com casais que... Caso um, com outros casais, que às vezes na hora, tipo, o marido nem queria fazer nada. Era só a mulher que vinha, é, sabe? Já então, aconteceu, não... já. É. No início era muito forte essa questão do bi feminino. É, então, assim. Eu, eu só fiz homenagem menagem feminina, assim, né? E eu, eu ia achar muito broxante se eu tivesse com outro maluco, o cara tá do lado. E daí, tipo assim, não, não, não encosta mão de mim, você assim, tá ligado? Ah, o cara, o cara se encostou idiota. a perna, tá ah, ah, encostou pô, o joelho, mas isso, joelho. Isso, não Mas isso, eu. Não, eu, não, eu, não, eu tipo, Fernando não gosta de homem. Tá. Mas isso eu acho um preconceito. Porque é muito gostoso tu ver o tesão de todo mundo ali cara. no momento. E não é. Eu, eu acho assim, ó. Não é a questão de tá dois homens no mesmo ambiente que vai te fazer menos Lógico, macho, menos é, é, é homem exato. do que outra pessoa, cara, não entende? Você vai precisar interagir com ele, você vai, ó, tu tu eles, nunca se você vai não sentir a, gosta de a maravilha um de uma DP, que... cara. A ADP é muito bom, cara. <laughs> você quer? Né? Olha para aquela câmera. <laughs> é muito e bom. de uma forma lúdica, olha para mim. Eu quero que você fale de uma forma lúdica para aquela câmera Não, que tá mas eu digo assim, ó. Quem o que, não... que é DP? Não, deixa ele explicar pra câmera. O que câmera. é DP? É. Lúdica. Lúdica. De forma lúdica, cara. Sabe quando você ia escutar a música <laughs> no teu computador Nossa. e você tinha que plugar o USB e o cabo P2 ao <laughs> mesmo tempo? <laughs> Não, foi... Tá bom, tá bom, tá bom. Não, é da eu, não TI, onde, da... eu não sabia onde você ia. Eu falei, ele não vai chegar em lugar nenhum, mas tudo bem. Tu conecta conecta com a HD em tem, <laughs> tem, tem amarelinho vermelho. Tem, tem, car, tem caras que, tipo, não gostam de sair com casais que fazem DP porque não quer ter, não quer hum. ter a proximidade de chegar perto de outro homem. Hum, como se fosse alterar a masculinidade dele. Isso eu acho muito errado. Isso é um filtro pra vocês? Não... Tipo, cara, ah, eu não quero ser com o cara Cara, desse, se o cara é. Assim. Eu, não, assim, ó, o, a, gente, a gente sempre fala, o nosso filtro são pessoas legais. A gente, o é. que a gente gosta são de pessoas legais, tá? tá? A gente conhece casais que são modelos. O cara, aquele corpo maravilhoso, a mulher, peito, lipo, bunda. Uma Barbie. Padrão, todos os dois padrãozíssimos. Assim, e cara, eu não tenho tesão nenhum em querer sair com esse casal e eu eles que eu são conheço. muito do, do só exibir, parece. É, que eles não, e não é assim, é a vibe ela, da pessoa. Não ah, dá aqueles estralas, assim, sabe? Aquelas faíscas quando tu chega perto de alguém. Às vezes, só de chegar perto de alguém, tu diz assim, nossa sim, senhora. Sim, não você... dá esse negócio. É, não Deixa tá. eu só interromper, que eu lembrei. Você acha que existe... <laughs> Nada a ver, só preciso fazer essa pergunta. Não, não, Porque não, não, é pede. o que eu tinha esquecido. Faz ela antes que ela. Existe... É uma é, Existe... Porque do jeito que vocês me falam, é um jeito que eu entendo que seja algo legal e saudável. Uhum. Tipo, vocês estão um casal, conhece o Guto que é um casal E vocês se interessam um pelo outro Talvez não necessariamente só fisicamente no começo Vocês saem para tomar um negócio, flui, dá um tesão, dá faísca, chega perto Bora O natural, o sexo vai ser naturalmente no final Exatamente. Beleza Existe gente que tá ali, tipo, só pelo sexo E meio que com... Existe uma competitividade dentro do swing Cara. E quando você vai pra... Ou fazer troca, ou quando é mais gente junto. Existe... Eu eu sim. tenho certeza que sim. Isso. Até porque eu conheço gente. Mas... <risos> <risos> Existe comp uma competitividade muito forte dentro cara, do swing? Cara, assim, ó. Quando fala homens, né? Sempre tem o cara lá... o sempre tem aquela questão de... Ah, eu quero meter mais, eu quero durar mais, eu quero... E às vezes esquece de curtir a festa. Tipo, ah, eu quero ser o cara que vai comer aqui, eu vou comer aqui, eu vou enfiar em todos os buracos uhum. e tudo mais, né? Existe. Isso é fato. Existe. Normalmente, quando tu sai, assim, com mais de um casal, assim, tem sempre o cara que quer ser o fodão uhum. da história, que uhum. quer ser o... Quer dizer, assim, ah, não, comedor, eu peguei né? todas. Mas... E assim como existe, tu falou, né, que bate a faísca e tudo mais, e, e curte, e existem vezes, vezes que tu Curte a festa a flu... E esses casais são os que normalmente a gente repete. Sim. Que, tipo assim, ó, bate aquele negócio que é legal, que tu não, não tá ligado. Fui pela... naturalmente as coisas, sim, é. sem sim. aquela Não é A questão do sexo e assim, sim da companhia da pessoa. Tu tá com pessoas legais. E aí que eu digo, não interessa o corpo da pessoa, não interessa a raça, não interessa a altura, não interessa. Não interessa nada. Condição financeira? Condição financeira. Eu, eu, tenho, eu tenho. Tenho ainda, ah, tá? Transar numa Mercedes é mais legal que transar é. no mundo, né? <laughs> Uou, tu consegue porra desamarrar a, a escada de cima do Uno <laughs> pra gente se apoiar ali. Vai embora, não pega, você tem que empurrar a porra do, não, do já... gol bolinha. Não, já que tu tá aí, traz a bolsa de ferramenta já. Então bá, vamos entrar nessa fantasia. Eu, eu acho, eu tenho um preconceito. É. Porque eu não sou do meio que é meio elitista. O swing. É que o swing é caro. Exatamente. Fazer o swing é caro. Você não, não vê o o assalariado lá porque é caro é caro é caro não é hoje é não é, mas tão caro é. eles vão pra praia do Pinho lá ficar <laughs> suricato, suricato. Não. Oh, o chinelo não faz isso. O chinelo, o ped... eu tenho eu tenho alguns preconceitos esse do, do ser elitista e do e de e de ter essa parte. Você não vê um gordão no swing, vê? Vê. Cara, tem atenção. Assim, ó... É. É que eu segui. É real. É real. E, real. Esta... e porque para mim é uma galera toda sempre não. Com, tipo não, corpo padrão. Não, rapaz, não. Eu digo assim, ela tem va tem pra todos os gostos homens, e todos os feitos. E cara. E meninas, assim, ó, a gente já. Eu digo, as melhores experiências nossas não foram com pessoas com corpos perfeitos. Padrão ali. Cara, isso ou um pouquinho é acionando o Geralmente, quando, quando é aquele corpo perfeito, é uh, deixa a desejar. Porque Meu. parece que a pessoa fica mais comendo do que comendo a outra, sabe? Eu, tipo, é, é, é muito mais é. só o, aquilo do que, é. né, não, se preocupando é, é menos com... A ah. É, só é. E tu também, quando tu só tem estética, tu não tem que te preocupar com o resto, né? Isso é igual ser pra, um pra um relacionamento normal, que tipo, eu já ouvi muita mulher, por exemplo, falando que chega lá no perfil Ah, de sair com o cara que era o mais bonito e mais gostoso da festa, mas o sexo é uma merda ah. porque ele achava que ser bonito ou ter um pau o grande já ah, é. não, Normalmente eu o feinho é mais esforçado, né, cara? Eu sei por é, mim, né? Cara? Exatamente, eu sei por mas que você tem que ser mais esforçado. Porra. Porra. Mano, Porque porra. não é toda hora que a gente tem também. Aqui meu. na mesa não tem nenhum dos três aqui. É uma beleza claro, né, é. Todo mundo teve que correr atrás. Exatamente, uh. gente. É é mas olha, pra... olha pro jeito que eu me visto, olha pro meu cabelo. Velho, alguma coisa tem que compensar isso aqui, entendeu? Então, tem algum lugar que eu sou mais atenção. Tem que ser alguma coisa que a gente desenvolve melhor Tem que dar o um é. diferencial. Tem que Faz Mano, mas não. de conversar com, a, com, com mina, eu sempre fui muito de boa de conversar com minhas namoradas. De, bah, já namorou, como é que era? Como é que era Fulano? E eu também, por ser bissexual, eu também sempre fiquei de boa de. Como é que era? Como é que era o. Como é que era o cara? cara, isso é uma coisa, meu. Isso aí a gente sempre. Meu, oh, eu é? sempre recebo, tipo. A pergunta. Ô, oh, Patrícia, tá? qual é o tamanho ideal pra ti? Tamanho você importa. Isso? Eu recebo muito. Tamanho isso. importa? O homem. Não, pra mim não importa. Homem, pra ele não, que ele não gosta. O homem você... tem uma fixação. Não, o aí que tá o problema. O, o homem... homem tem uma fixação por tamanho de piroca, cara. É, você tem eu... essa. Você. Claro, eu não. Duas perguntas. para você que é homem que vai ver ela com outro cara. Você tem essa. Hoje não, você tem 12 anos, um tempo já de swing. Uhum. Mas você já teve. Você falar que não, eu vou acreditar, mas eu acho que muitos caras vão ter. Um negócio de, tipo, ah, e se o cara que ela sair vai ter o pau maior ou não sei o que, não, Me... não. não. Cara, Ai, eu sempre isso, quis é. que ela fizesse com dotado. Por isso que eu já falo isso e que eu sempre que... eu hoje com hoje, dotado. hoje eu acho, rid... <laughs> hoje, eu acho ri... hoje eu acho meio ridículo, isso só que, cara, os caras <laughs> tem uma fixação por tamanho do pau. Não interessa, tipo, ah, não, é o pau é grande. Não, mas quanto centímetros é 23? Tem gente que nos é, sites... Cara. Mas tem gente Os nos meus... sites que coloca. coloca daí tem, porque sim. daí tem gente que, que já começa, desculpa, tipo assim, não, o meu não é tão longo, mas ele é bem largo. Tá ligado? é a espessura, é, espessura. É. Você nunca teve esse problema de verdade? Não, eu, eu já quis que a Patrícia saísse. Com não, um mas aí você tá? quis. Sim. Mas, Eu, segurança do foi... céu. Não, o, vezes... homem, o homem sempre quer ter 3 centímetros a mais. Isso é fato. Eu né, sempre cara? digo que não todo precisa. Todo não homem é. quer cara. Um apartamento ah, é? em 1 <laughs> ou 3 <três risos> centímetros de frente. Isso é, isso todo é verdade. Todo homem tem vontade, Qual, cara. Qualquer, já ouviu aquela piada do homem que pediu pro, pro gênio pra ter um pau que arrastasse no chão? o então o gênio foi cortou Deus. as pernas dele fora. <laughs> Badumts! Isso aí é homenagem ah. a André da ah. Gostou? Pega essa pra <laughs> Magro do bom, pô. Vai. É uma... Não, mas é isso. O, o, geralmente o homem, ele se importa mais do que... Tanto que eu tenho uma amiga que eu acho muito engraçado, porque foi a primeira, assim, ó, que falou para mim, olha, tu tem algum solteiro para me apresentar do meio? Mas, assim, ó, tem que ser maior do que o do meu marido. E eu olhei, assim, pro do marido dela e falei, nossa... O marido, o marido dela, Vai será? ser difícil. É mesmo? É maior que isso aqui, ó. E de, de bitola. Não, não, também. não, para, para. para, para. Ai, e de bitola sério? também. Ela, o dele era desse tamanho. Quanto tem aqui de centímetro, Guto? Um, Não, baixo. era maior, era maior. Era maior era Temos 20. acho maior. que o tamanho pode até ser parecido. Mas a bitola era maior, quase. Era maior. Não entra. Nossa. Quer dizer, se. Cara... Diz que se Deus fez, cabe, Detalhe. Né? Mas. Detalhe. E ela gostava. Atrás. Ah, de fazer no. Ah, mas faz mais sentido também. Não pra faz sentido cabeça... nenhum, não. <laughs> não faz Não faz sentido não, não, não. Eu sou mulher e eu é, posso dizer, é, pra fazer anal, é. pra... o tamanho não importa, o que importa é a espessura. É a Agora, se for grosso demais, Essa não vai. Essa é a nossa vai. vantagem, eu me entregando de tipo, ah, tipo... não... <laughs> ah, se é grosso demais, não vai. Eu o meu meava que toda namorada queria dar o mim. Um... <laughs> <laughs> eu tenho um pão. Pau... Eu tenho um pão confortável. Ah! <laughs> Eu tenho um pau Slim! Não, detalhe... É, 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 é esse o pau é, comfort, você não é vê, não. Esse é o pau fofo. É o pau, o pau fofo. fofo é ótimo pra tudo. pau esse fofo não são significa só que é fofo, hein? É, é. Claro isso Esses aí. são os melhores. Então, não, então é tamanho o é não importa. Pra, pra não. tudo. Tamanho não importa. Tamanho não importa. É. A minha mãe tinha uma frase... Agora, se é grande demais e grosso demais, às vezes a gente Já corre. Já dá uma corrida. É. Pô, minha mãe, mas, mas, minha é... mãe tinha uma frase que ela falava, Mas vale um, pink... um pequeno brincalhão do que um grande bobalhão. Muito, muito real essa frase. Palavras de sabedoria, né, pessoa. Olha só, é, tem uma pergunta que é importantíssima, inclusive. Que horas são? O Thiaguinho já foi, falou: vou embora. o <laughs> Thiaguinho faz eu um gostei. favorzão pra nós. Tá correndo aqui. Faz, pega uma aguinha lá pra nós. Olha, o dono do estúdio chegou. Vai, vai esquecer a nós daqui a pouco. Desconhece ah, ele. <laughs> Talvez não saiba se eu Vai, cadê? Se escondeu. Olha só tá ah, de <laughs> Oiê! Você Oi, quer vir falar de swing aqui? Homenagem, vem pra aqui, casa vem cá de Casa de Swing e Comedy aqui. Club oh, yeah. Esse, olha só, olha, que, que honra, hein, de Lisboa Boa, Caralho, eu, caralho, eu, eu, tô... sou... eu, sou eu nunca, te convidando você não vem, tem que ser não, assim Não, não, só aparecendo nada você... Qual que é a câmera que tá Thiaguinho? Tá lá Tá lá? É. Tudo bem, pessoal? Não misturem Casa de Swing e Comedy Club <risos> <risos> pois isso dá um problema violento Todo mundo se foge, ninguém se diverte. E ninguém sai feliz. Então é. Você muito já triste. fez essas baguncinhas? Um amigo meu me vendeu um projeto. <laughs> Opa! E aí ele. Mas enfim. Deixa eu te falar uma coisa. É. Eu fiquei sabendo que você morava com um cara em São Paulo Sim. que uma vez fez um negócio desse. Você lembra? Ah, foi maravilhoso. Pena é. que eu não participei. <laughs> é. Não fui convidado, pois eu já estava em outra bagunça. É. <laughs> Então era uma bagunça meio setorizada, assim. Essas ideia. são as melhores. <laughs> Essas são as melhores. Que a gente só escuta falar, falou, minha vez. E aí? Vai. Ah, maravilhoso. Chinelinho solta pra cima, que isso aqui não pode dizer o que quer. Não pode. Usem preservativo sempre. <laughs> use! <Cara. risos> Usem! Use, é, embora de Thiago de Oliveira velho. seja. Um dos caras mais contra. É. <laughs> não pode falar isso aqui, cara! Brincadeira! É que não, não deram contexto, sou comediante, tá? É. Só pô, piada. Só punch. piada. Panshi. punch punch, punch Mas é maravilhoso, assim. Ainda não tive a, a experiência, tá. mas, mas é. Sempre tá na nossa cabeça. Tem uma dica boa aqui depois você assistir. Eu, aí. eu sempre assisto. A Laura depois. não vai gostar muito, eu acho. Não vai. Não, mas tem dicas pra elas também. Tem dicas? Ih, vamos. <laughs> Gil Lisboa, senhoras, muito obrigado, hein, meu irmão? <laughs> Olha só, ele falou de camisinha, era o que eu ia perguntar, inclusive. Como é que fica a segurança? Porque, na minha cabeça, e vocês vão. Eu pode falar que não, mas do óbvio para mim é que isso vai ter sempre preservativo. Só Sim, que eu li que aí depende do acordo do casal e pode ter que não, porque aí são todo mundo adulto, eles que se entendem, certo? Cara, eu... Como é que funciona isso pra mas, vocês ó... do que vocês veem no meio, tá? para nós Não. o que funciona preservativo sempre tá. né sempre Uh, mas já chegou casos assim de chegarem pra nós e assim, ah, a gente não faz. A gente só faz sem camisinha, eu digo não. Então, não. Não, tchau, fora. abraço. Cara, te, te, é. tem, tem mas casais tem casais que, fazem, que, fazem, que em... fazem sem, só que a gente sem. sabe. Exige algum tipo não... de exame? Ou na, só Vai. tipo na confiança? Eu não na é eu o nunca exame conversei que... Que... Tá não chegando nesse ponto. Não, é o exame não, não, que a gente espera cabeças. que todo mundo faça, né? Inclusive. Independente hoje... de. Inclusive hoje a gente foi fazer os nossos, né? Vocês fazem exame com que frequência? De. Seis em seis meses, seis seis meses. assim, é. é sempre o ideal, né? Porque a gente tem sempre contato com muitas pessoas, né? Tá. Então, Por porque mais eu gravo que a gente conteúdo cuida, é, e tudo a mais, né? Por mais que a gente cuida, a gente sabe que tá sempre exposto a algum risco. Apesar de que isso aí é uma preocupação de muita gente que entra, principalmente pessoas que têm um pouco mais de, né, uma mentalidade um pouco mais, mais evoluída uhum. e tudo mais, e já começa a pensar nos, nos contras, né? Uhum. Não só nos prós. Claro. Uh, isso é uma coisa que assim não existe estatística. O meio liberal ainda é pouco estudado. Eu acho que tá, mais para frente vai começar a ser estudado com mais uh, seriedade. Mas existe sim um cuidado muito grande é, é. entre os casais, ah. os frequentadores, com a segurança. Uhum. Uhum. Por quê? Porque o primeiro ponto, eles buscam sigilo. Sim. Tá. Sigilo, confidencialidade. Segundo, a maioria tem família. Uhum. E tu não quer levar uma doença para tua família. Uhum. Então, esse cuidado é muito grande dos casais. Então, assim... É raro... A gente falou que tem casais que saem sem camisinha, mas é raro as exceções. Ex uhum. ex ex uhum. ex tipo, não é uma coisa, não. Tu vai entrar no perfil lá, tu vai achar... De cada 10, tu vai achar 3 que faz uhum. Não. Cada é 100, um faz. Tá. Sabe? Só então, assim, o Esquadrão Suicida. É, exatamente. É. Só <laughs> os porra louca, né? Tudo mais. Sim. Então, assim... Os casais cuidam muito isso, tá? Sim. E, consequentemente, os solteiros que são do meio, que são pessoas que realmente praticam swing, nós somos curiosos, também tem um cuidado Sim. grande porque eles entendem essa responsabilidade que eles têm. tá né? geralmente quem quem pede é aqueles curiosos, tipo, que não são praticantes de swing, ou que, tipo, estão num relacionamento que não é swing, tá. não é aberto. Mas, tipo, tão lá atraindo a esposa, né? dele chega e querem foder cara... lá com alguém. Daí, tipo, ah, não, eu não vou botar a camisinha. Porque eles têm um preconceito com tu... a camisinha. Não... Ah, não, eu vou ficar brocha ali se eu boto a camisinha, ah, isso sabe? aí Mas isso, aí não sa... os cara, né? Isso aí num site como o CRS... Fica mais difícil? Primeiro, porque não vai ter um abobado desse, é. porque sempre tem um cara que convida. Tipo, sempre. não vai ter um fake. Ou, ou pelo menos é mais difícil é, de mais ter difícil, um fake. É, bom, né? é tá. É, pode acontecer, né? é, Mas é um pouco mais. Seguro, mas a segurança, assim. a segurança no meio, eu, eu vejo assim que é muito grande. Uhum. Porque que ninguém quer acabar a brincadeira, né? É. Então, tipo assim, vamos, é. se, cuidar, vamos é. se cuidar, vamos se cuidar. Não, e é louco assim, ó, é. que tu vê o cara que é experiente, o sol, quando tu sai com o solteiro experiente, que ele abre a, a, a necessaire, que eles sempre trazem é. junto, né? Tem mais que um tipo de camisinha. Porque tem, tem, tem mulheres sem látex, que são sem... alérgicas ah, latex, então, então tem outro. Exatamente, porque, sem... tipo assim, ó, é. se não der com uma, eu tenho outra opção. Aham, então, assim, ó, ele já se preocupa com o que, que é a mulher, aham. como é que é a mulher. Porque, assim, a gente, hoje a, a gente só usa camisinha sem látex, né? Mas tem casais que coisas assim. quase propaganda. Patrocina Sim. nós. Não ganha dinheiro. Não, sequer, é, podia se estivesse pagando, né? Temos aqui. Você já usaram camisinha de bacon? Não. Pode levar vocês. Mas ah, vamos levar. Tá. Olha, é o um tempo. O foda é o um cheiro tempo depois. Abre. Abre uma, da... é. A gente sempre, Abre. Abre a gente uma. sempre é... pegava uns... umas mais diferente para testar, assim, era a nossa diversão no início de relacionamento era comprar camisinhas diferente. A gente toda semana a gente ia na farmácia e pegava uma diferente. Ufa. Caraca! Deixa eu sentir o cheiro. É baconzitos aí. que venceu na venda do Zé. <laughs> ah. Mano, um o <laughs> cheiro de chalaça, velho. Puta merda, é pior que eu nem gosto de bacon. <laughs> eu tô fodido. <laughs> um. Cheiro de chalaça, leva. Eu não devia ter aberto, agora ninguém vai querer. Eu vou levar isso aqui. Não Leva tenho... pra fazer pegadinha, porque um vocês não gostam do meio. Fala, vamos transar. <laughs> Não tem opção, a lá minuta. Ô, meu! Ô, eu desafio, eu desafio o Fernando. Desafio, o Fernando. Cara... Ah, com um amigo teu, com um amigo teu, tu tá saindo de algum lugar dentro da casa que tu poderia ter feito alguma coisa, tu sair com a camisinha aberta e jogar na cara dele e falar, o Zé agora! É. Só, pelo, só pela macalhação. Oh. O que pô? O meu, Tu botou o bagulho aonde, velho? O é? que, que é que tu. Você tirou o pau da feijoada, filho. <laughs> Não, se eu fizer essa daí, eu vou até gravar pra mandar. Ah, Por favor! Caralho, por favor. Caralho o cara tava tá empalando a Peppa Pig, Caralho, isso nem pode falar, cara. Isso não pode. Corta! Pode. Corta! É ao vivo essa merda. Olha só, camisinha sempre, é óbvio, Não, certo? Sim, sim. Certo. E cuidar, fazer sempre os, os exames, né? Uhum. Caso aconteça alguma zebra, ninguém tá livre, né? Tu consiga com antecedência e, né? Sim, sim, sim. Mas assim. Vocês pedem. É, toxicológico também? Ah, ah, só, é. Aí, desculpa, ah O que vocês têm pra me falar? Que eu dei tem... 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 de amigo eu... do maconheiro, que é a gente cara. A gente nem fuma, a gente não fuma, né? Aham. Eu e o Fernando. Ah, é Mas nós cerveja. somos o, o. Fernando disse que nós somos os bebedistas, né? É, o Fernando é, é só bebedista. A é bebedista não é. Mas a gente tem muitos amigos que ah, tem fumam, banhada, tem a, até as balinhas, né? Que ah, rolam. Às é, vezes gente. eu já, tipo, eu já sei quem usa, eu nem pego, tipo, ah não, a água é minha aqui, é. eu Deixa importante, água, É importante, é importante. O que, vai que vai vocês têm me dizendo? Pra fechar lá em cima, hein? Porque eu venho com uma informação que você pode pensar, de onde você tirou isso, né? Eu que... Vem que... você claro falou. Não, não, é que você, vocês estavam falando de, é, de, de. Ele falou, ah, toxicológico, vocês falaram, ah, a gente nem fuma. A é, o... galera usa muito de HB? Acabei. Me traduz o que que é, porque eu nem sei ah, o então que é. Então tá ótimo, eu também, e terminou eu também, por aí. O fiquei... que, que é isso? <laughs> é uma droga que eu ouvi dizer que essa galera às vezes usa. Não, não, a galera usa, usa. MD. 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 MD, MD. Isso aí, eu, eu tinha um amigo galera, que mas nem a, é, a droga mais usada é a Tadalafina agora. <laughs> Tadalafina tá <tô> usando? <laughs> essa é bastante usada. A galera é. usa muito muito claro, Viagra, então, é muita é. coisa. É mesmo? Detalhe, claro, é, é até esse era um assunto que eu queria falar, assim. Uh, por quê? tem muitos uh, casais que às vezes saem assim o marido se sente confortável só com a esposa e às ah. vezes na hora de tipo, pai ah, ele vai ficar com uma mina lá que ah, era um casal que eles queriam muito sair que a mulher é muito gostosa tipo às vezes não funciona hum, por causa do psicológico. O nervoso Cara, bate e não, não eu, vai Eu, no início. Então a gente, às vezes, até leva. Eu. Mata a fila junto. É mesmo? É muito, a gente. Não, isso é usar. amigo, aqui, ó, pra é, te é, ajudar. É, é. Então, vai. A gente, eu usei, no início, eu travava. É? Eu, realmente, eu, no início, assim, eu travava. É. Hoje, claro, né? com oito anos de swing, né? Já meio que não. Não, não tem, tem mais isso. Não tem mais assim. isso. Mas, tipo assim, no início, eu travava e eu usava Viagra, certo? Hoje, não. Agora, assim, se vamos dizer pra uma gravação, que tu tem que ficar lá duro, a dor, a foto... Ah, como. não, tá. aí a gente acaba utilizando. Isso... Um... Vai, pode falar. Mas Senão... no swing, ultimamente, assim, não, não, tem, não tem precisado. Se nessas... É, festinhas que existem, tipo é, a galera usa muito isso porque ah vai tipo é, começa às 9 da noite, vira o final de semana existe tipo uma, uma pegada Cara, dessa ou não, isso assim, é às as vezes, vezes... É, é bem... ah, ah, assim, vai de pessoa para pessoa a ah. gente já fez assim as festas de swing normalmente é uma noite tá é uma noite começa ali pelas 23, e três até umas cinco da manhã tá, é. tá. O, que acontece, o que acontece o que aconteceu <laughs> agora algumas, alguns meses atrás ali em fevereiro aconteceu os nossos amigos, que eu acabei nem falando, né? Depois a gente tem que falar dos nossos grupos de swing, senão os caras vão ficar bravos. Fala, é. quer falar? Bom, fala, não, não, fala. O não, Cabo final, Canaveral. É, é. Mas a gente foi no sítio Canaveral, tá? Que é um... A gente, o, o, nós temos um grupo que é Cabo Canaveral é o nome dele. Tá. tá? E a, a, a gente alugou um sítio tá. pra ficar sábado e domingo lá. Tá. E aí sim, né? A gente chegou no sábado de manhã, teve um churrasquinho... Quando nós chegamos, as mulheres já estavam tá um peladas e tal. Ah, mas porque porque é isso que eu ia piscina. falar, vocês têm que fazer pausa pra comer, né? Não, tu tem não vai tudo ao mesmo tempo. Não. Tipo, para, come e Come, Ai, come, véio. para e come. Essa, tá, é isso. Não, meu, eu já fui pro motel, meu Deus, eu falei, velho, pelo amor de Deus, deixa eu <laughs> sentar pra comer. Deixa eu comer aquela Pringles. Não, não, tá tudo certo, é isso, só deixa eu, já deixo, eu comer um doce, <laughs> uma glicose. Dá <laughs> né, <laughs> tá um tempo. Não, <laughs> não, eu já tô mais branco, meu, do que eu já sono, tô ficando transparente. Não, não Mas tipo assim, cara, foi uma resenha de amigos, tá? E logicamente, daqui a pouco alguém pô, Some. Que bateu da vontade, tá, vai, vai tá. fazer alguma coisinha. Mas aí, o, o que que rolar? O que, que rolou? Ah, é, é mais o pessoal nu, né? Porque é aquela questão da liberdade, isso entre pessoas do meio e tudo mais, né? E aí, de noite, no final da noite, começou a grisada e mais pro, pro ferro. Espregos noturnos. Mas é. foi né, foi, vamos dizer assim, foi uma um, um final de semana, assim, entre amigos só que com uma liberdade muito maior entendi, e isso acontece, isso acontece também dentro de outros, no grupo diamante tem, né, agora, o grupo agora, diamante faz bastante é, tem agora, grupo né, diamante é o que? é outro, grupo, é de outro grupo ah, grupo, isso, isso. é tudo whatsapp ou é grupo, grupo, a, a sociedade diamante é uma sociedade bem grande, né sociedade diamante, é. sociedade, diamante. sociedade diamante, isso aí inclusive tá tem amigos depois. lá na sociedade diamantes <laughs> que te mandaram um forte abraço, mentira, conhecem, olha recebi, <laughs> recebi a Abraço é? da Sociedade Diamante Não, te conhece, Caraca, né, cara? Caralho Sociedade Diamante Então, assim, Se eu tivesse, paz... se tivesse, alguém tivesse mandado um abraço Pra mim agora, eu ia tá tão ferrado A hora que chegasse em casa Ah, tá tão Você acha que eu tô rindo? É de nervoso ah, O pessoal do Cabo né? Canaveral te mandou um abraço O cara de Cabo Canaveral tá Eu tô indo pra lá agora Eu sempre me amarrei no foguete sempre... Isso aí <laughs> Diz que aquela festa tava top <laughs> Eu só quero dizer que. Meu, tem, tá precisando de alguém pra trabalhar? Eu vou ter que começar a pagar pensão agora! Mas tá novinha, né? Vai muito tempo de pensão ainda. É muito pô, tempo. Vai até os 20, pô. É, é, é. Ah, vai, desculpa. Não, não, mas é isso aí, cara. Então, assim, tem festas em sítio que a grisada faz. E é essa pegada, né? Tipo, Chega no um sábado de manhã, curte é. o dia lá, rola uma pegação e tudo mais. Vai outro é. dia também. Mas não é aquele negócio assim, Chegou às nove da manhã, fica ah, pelado lá, começa a meter, meter, meter. Itinerário. Para no é. almoço. 8 é. horas da manhã, café da manhã. Oito e meia, boquetinho. Anos, depois o <laughs> Felipe... E, e aí o que acontece, outra coisa que acontece que é bem legal, que são o CRS, esse site que a gente tá falando, ah. eles fazem algumas festas durante Sim. o ano. Hum. E essas festas, o que, que eles fazem? Eles locam um hotel inteiro... Eu acho maneiro que ele vai falando e ela vai... se isso Não, isso vai é muito assim, legal! Ai, é, isso é um muito cara. legal! Ela vai reagindo é, ela muito! Eles locam um, um hotel inteiro só pra pessoal do Swing e fazem um final de semana. Então tem a recepção, a sexta-feira, uma festa, de manhã tem a corda de manhã, tem o café da manhã do hotel, depois tem alguma coisa na piscina, algum party na piscina, de noite tem a festa oficial e de tarde, de, de manhã, no outro dia tem a despedida. De e café. detalhe, É tipo o durante... um acampamento Quanta da igreja. Por isso? É quase... Igual. É, dá umas duas, três vezes por ano, em dar... lugares diferentes. É, e do, só... Brasil, do Brasil. Do Brasil. E, e detalhe, vem gente do Brasil inteiro. Do, bra do, Brasil inteiro. Do, bra do Brasil inteiro. E detalhe, esses hotéis funcionam assim, ó. É um hotel normal, só que eles fecham só pra galera do CRS. Tá. É né, só pra putaria. Tá. E daí, tipo, tem casais que curtem, tipo, ah, só exibicionismo. Tem casais que vão lá que querem só a festa. Agora tem casais que querem ir lá que pra. Fica o final de semana inteiro. E daí, o que, como é que funciona lá? Funciona assim, ó. Ah, a galera, como tu não sabe quem é quem, porque é muita gente, pensa, é um hotel inteiro. Tá. Só assim. E daí funciona assim. Se a tua porta tá aberta, é porque tu quer a putaria. A se porta a tua, do quarto? Se a tua porta do teu quarto Abriu deixar a a trancada é porque tu não quer. Então, tipo, tu vai passando. Se vai esquecer o cartão, vai, no bater, no bolso, vai batendo na porta, se a porta tá aberta, tu pode Entra. entrar ali. E, tu e, pode a, e, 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 outro, e outro rolê que acontece, que o CRS ele tem geolocalização. Então, assim, tu fica os casais que estão nesse hotel ficam tudo na mesma localização. Então é muito mais fácil tu olhar os perfis ali que tu Ah, você sabe quem tá ali. E, Exatamente. E, e, e conversar, conhecer. Daí, e às tudo vezes, mais. alguém manda ali. Ah, eu tô no Tal, 203. Você conversa com a galera 270. que tá no hotel, que você nunca viu, mas você sabe que tá isso. ali. Cara, isso acontece. Tô no fim. 203 com o casal do 502. <laughs> isso aí. Aproveita é isso. e traz o 701 junto. Né? <laughs> Cara, antes a barriga chega. O maior carnaval liberal acontece em Itajaí, né? Balneário Camboriú, Barra Itajaí, que tá. é lá. Uh... É onde você estava esse ano? Essa que a gente não ficou no hotel. Tá. A gente estava no Clube Naturista. Do... Era dois. A gente gosta é, de ficar é, pelado. Eu imagino tá. minha mina em casa, ouvindo o podcast <laughs> e com um caderninho assim. Itajaí. É. Praia, do, Praia Pinho. Pinho, né? do Pinho. evitar suricates. <laughs> <laughs> é, procurar, procurar Terra Sagrada. <risos> <risos> Jerusalém é o próximo destino dela. Cara, Canaã, não... Canaã. É, é muito louco, porque assim, ó, vem gente do Brasil inteiro. Brasil inteiro mesmo, assim, ó. Uh, é 200, 300, 400 casais. Caça! É muito. Caraca, Cara, é, é assim, muita... Mas o foco é Réveillon ali. Réveillon, Réveillon, Réveillon e carnaval. Carnaval é fora do é comum É onde, assim, o... ó. Carnaval, eles fecham dois hotéis. Fechado, um fórum pessoal que aluga casa, que aluga. Se acostuma, tipo, carnaval, tu vai na praia de Itajaí, na Praia Brava, que é uma praia normal, uhum. não é uma praia de nudismo, Disney, tu vai ver umas mulheres de biquíni transparente, com os biquíni ah, É a galera do CRS. É uhum. a galera do CRS. Não, tem. <laughs> tem o... Anotou? Tem o, o CRS <laughs> Point, que eles que ah. é o local onde é que fica assim, ó. É assim, ó, eu acho que é um, dá uns 200 metros de, de, faixa, praia. de faixa de areia, que é só gente do fervo. Daí tu vai ver. A galera que, usa, que, que o CRS tem, tem... esse número, né? Esse número uhum. que é o teu código do CRS. A galera usa ele como um nick pessoal, entendeu? Ah, eu Nosso sou... carro, se vocês descer depois lá, vocês vão ver lá. Tá o tem símbolo do CRS, atrás. que é uma coroa. E escrito 106331. Casal PF bem que grande. Que a gente acaba conhecendo pessoas que veem nosso carro. Ah, eu vi vocês no trânsito. Pá, ah, já começa a conversar. Ah, no carro. A dona Neide passando ah. nessa, nessa <laughs> faixa de praia, ela tá apavorada, né? Ela ah. fica apavorada. <laughs> né comprar pão cedo. Não, a, a as A parte comprar macetinhos. Ficam só viu bengala uma coisa... foi, foi fazer uma meditação só, só, viu baguete. Só, só viu baguete uma coisa que as pessoas ficam apavoradas assim que eu noto, <laughs> tipo, na praia e que nem na praia brava a gente tava lá no carnaval e, tipo, a gente sabia todo mundo que era do meio ali. A gente, às vezes, se empolga, se anima. A gente vê alguém animado ali, vai lá, dá, passa dá um... uma mãozinha disfarçadamente. Uma ah, mãozinha boba rola, né, cara? Daqui a pouco tu vê uma pessoa tá lá beijando uma, daqui a pouco tá lá beijando a outra. Uh -huh. Se tu não é do meio, tu fica assim, meu Deus Cê do céu. Você dá uma assustada. O cara, que que tá acontecendo? Uma pessoa iniciante não é um indicado. Ou não. não. Cara, eu, eu não indicaria. É, eu é a indicaria. mesma coisa que ir numa casa, tipo assim, tu tá iniciando no início do início do início... Ir numa casa de swing. Uhum. Porra, e pode ser que tu curta, mas ou a chance de tu se assustar, se assustar demais. Entendeu? O ideal seria sair ah. com conhecer alguém e só a pessoa. É, ou, ou mesmo. Tô fazendo assim, muita pergunta, né? Ou mesmo. Não, eu tô. Eu tô vendo teu planejamento <laughs> aí também. Uhum. Não, ou cara, procura uma balada temática. Não, eu tô brincando. Tá mas sim, sim. Tem balada temática, tem bar temático. Claro, Não claro. precisa necessariamente de cara cair numa festa pegada que tu sim, vai chegar lá. Sim. sabe? Então, assim. Cada um tem seu nívelzinho. É, um e um. o seu Calma. tempo, igual vocês falaram no começo. O seu tempo, cara. tu querer forçar as coisas pode. Uhum. A, a questão é: tu vai querer forçar algo? Daqui a pouco vai ser pior pro teu relacionamento. Uhum. Por isso que entendeu? é muito importante o diálogo, né? Tu conversar e saber em qual nível vocês estão. Tipo, ah, vocês estão realmente. Afim de ir numa casa de swing, ver como é que é... Eu você... aconselho Né? <laughs> não, mas o legal é assim, é tu conversar com teu parceiro, com é a tua parceira e descobrir, tipo, ah, não, tu viu que ela tá mais travada, então, tipo, vamos num Ou pub, é o seguinte, cara... num né? Vão, sei lá, na Valen, uma coisa assim, um é. lugar assim mais uma coisa mais casal, normal nunca fui, antes. Né? Em casal eu nunca fui. Eu, tipo assim, a, a vez que eu visitei casa de swing que foi uma, duas vezes no máximo, foi com uma amiga minha. Então não era em casal, tá ligado? Uhum. Então eu não faço ideia também o que, que é estar você e, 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 e o seu parceiro. Como tá seria ligado? a tua outra reação é, vendo? E a é reação ela. Da, é da, do outro também. Mas outra dica que eu dou, tu tá iniciando, se tu tem, lógico, tu tem a possibilidade. Numa viagem, porra, tu vai para Balneário Camboriú. Balneário tem duas Sim. das melhores Sim. casas do Brasil, estão em Balneário, que é uhum. a Liberty e a Griffin. Entendi. Pega e vai Exato. um dia na Griffin. Porque tu não conhece ninguém lá. Sim. É tranquilo. Ninguém vou... te conhece. Eu também vou... também não vou... vai Como chegar. É, a chegando. é Camila. A Camila. Camila. Camila tá... eu vou repetir pra ti aí. Anota bem certinho, Liberty. tá? É Liberty e Griffin. Griffin. Balneário e Camboriú. <laughs> Cara. Porque ninguém conhece você. Isso aí, e querendo ou não, quando tu tá viajando, tu tá mais tranquilo, uhum. tu tá mais relaxado. Tá fora da tua área isso também. Isso aí. Tu, isso flui mais fácil. Que nem pra mim e pra Batista, a gente iniciou numa viagem. Tudo bem, a viagem foi pra Mariluz, mas foi uma viagem na casa Não, mas é que Não era Camboriú. Não, mas, é, mas é que é aquela coisa assim, ó, tu pensa assim, ah, tu vai ir num lugar onde é próximo da tua casa, tu vai ficar sim, com aquele receio, sim. ah, mas vai, vai que vai encontrar alguém. Tipo, ah, depois eu vou ver a pessoa na rua, qual vai uhum. ser a minha reação? As sim. pessoas pensam, nós pensava isso no sim. início, né? Sim. Então tu sair, tu ir para um lugar longe, onde tu não vai correr o risco de, tipo, ah, alguém vai te ver. Vai ver a tua mulher dançando pelada lá, o de lingerie, se ela se sentir à vontade pra fazer é. isso. Tu não vai encontrar aquela pessoa na rua depois, sabe? Sim. Então, não yeah. vai mudar em nada nisso. A nossa primeira. Nós tivemos duas primeiras vezes na casa de swing. Eu digo duas primeiras vezes porque uma foi no Coliseu, tá? tá? Mas foi assim: a primeira, primeira Coliseu vez. Coliseu é casa swing? Sim, Sim, Coliseu Fantasy Club. Coliseu no... em São Leopoldo? É, é... Ah, em é São Leopoldo. No Coliseu, Coliseu Canuz? Não, Coliseu cal... é... é, Fantasy é... Club. É... Não. não a gente Car foi no coliseu. Em só um eu segundo. acho que é. Quanto tempo a Um e 1,50. Ih tá, vamos finalizando. Vamos, fecha, que... vamos fechar. Ah. Então assim, eu vou contar só essa história? Não, pode contar, pode contar. Nova <laughs> Hearts, Então a gente brinca em Nova Hearts, é a menor maior cidade do mundo, né? Porque não interessa onde é que tu for tu vai encontrar alguém de Nova Hearts. Verdade. Sempre, sempre. Não interessa. <laughs> então assim, primeira vez que a gente foi no coliseu, eu disse isso no início do início do início. Primeira vez que a primeira pessoa que a gente vê lá. Não fala o nome. Não, não, não vou falar porque, mas é uma pessoa conhecida da nossa cidade. Que tava lá. E tá que lá. é casada. Eu não sei se é casada agora também, não sei mais. É mas, tipo assim, hum, era uma pessoa assim. Mas na, mas na época tava sozinha? É, exatamente. Eu não sei, não sei né? Eu não sei se é casada ou não, ele mas é Ele é casado. Então, mas tava, era ele. Bom, bom, bom. Então, assim, era é uma pessoa conhecida lá. nem putz, já dá aquele assim, meu Deus, ferrou, né? Mas tá. E daí a segunda vez que a gente foi, que daí a gente foi na antiga sauna, que hoje é Olímpios, tá? Ah. Uh, eles faziam um churrasco em quinta-feira. Era literalmente um churrasco. Tinha uma churrasqueirinha lá, tu levava um pedacinho de carne e tu se juntava com o pessoal. Tomava uma cervejinha da casa e hum. se divertia. Se quisesse, podia subir pros quartos. Cara, um, uma resenha bem legal, assim. A gente entra na porta, assim. Entra na porta reto. Com nós, assim, na porta, assim. Um casal de Nova Hearts. Cara, ah, mas pelo menos era casal já. Era um casal, era, um era casal de Nova Hearts. E daí, qual que foi o que, que eles falaram pra nós? ai a gente veio só pra ver. <laughs> A gente, a gente é, veio só pra dançar. É a primeira vez que a gente veio. A gente veio é. só Nossa, pra ver. Deus. Se emocionou. É. A gente veio só pra ver. É a primeira vez que a gente veio. É, é também é a primeira, é, vez, é que a primeira vez que a gente veio. <laughs> é a primeira vez também. É, o sapo caiu. O, o cara se pelando assim. Que lugar é esse? Onde oh, é que Rapaz, vamos é o banheiro? É é. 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 Você tá sabe que quente. eu tava procurando a, a lotérica <laughs> e eu acabei aqui. Ah, deixa eu fazer uma pergunta. Depois a gente pode finalizar, mas. É, tem alguma coisa, uma situação que é mais fácil? É mais fácil começar como um casal ou, com uma, ou como solteira ou como solteiro? Tipo, tem alguma via mais. Tipo, ah, é mais fácil ser solteira no meio, porque tal, tal, tal coisa. É mais fácil ser solteiro no meio, porque tal, tal coisa? Eu tem acho isso? que aonde tem uma. que eu sinto assim. Eu não tenho experiência como solteira, porque Sim. a gente iniciou como casal, Sim. né? Mas eu vejo onde tem a maior dificuldade, eu acho que são os solteiros. É. Porque é. tem muitos casais que têm aquele preconceito com os solteiros e acabam procurando mais solteiras. É. Então eu é. acho que quem sofre mais nesse meio assim é, é o solteiro. O solteiro, mesmo. o pessoal tem. Eu, leva, nós não saímos com solteiros. A, a gente gosta de tudo que dê tesão. Uhum, é tá. solteiro, claro. solteira, casal, A gente solteira, tem casal, trans, A gente conhece casais que é. gostam. <laughs> é, a, gente corte, né? a gente curte se divertir, a, é o que a gente A, a, gente, a gente gosta, gosta de da de Sim, sim. mas assim o que que a gente fala né o solteiro o solteiro os bons pagam pelos ruins uhum. então quando tu entra quando tu é um solteiro e tu entra no meio liberal tu tem que passar aquela arrebentação que é o preconceito que as pessoas têm achando que tu é um curioso que tu vai vazar foto que uhum. tu, né a hora que tu rompe essa arrebentação e se tu for um cara que realmente curte isso e que vai ser uma pessoa legal uhum. tu vai romper não interessa se tu é bonito se uhum. tu é feio se tu é baixo se tu é alto uhum. tu vai porque as pessoas. Porque, porque tem pouco solteiro legal. Esse grupo, o Cabo Canaveral, que é o nosso grupo. Estão sempre buscando solteiros para colocar no grupo e não, não, tem. E, não tem. E tem não solteiros tem. que às vezes estão no grupo lá e daqui a pouco começam a virar casal com as solteiras, porque eles são ah, bacanas são demais, e demais e começam, começam a formar ficar... casal. Mas eu acho que é uma preocupação justa, porque tem muita gente arrombada mesmo pra Então eu acho senhora. que tem que ter uma preocupação que claro, é claro. normal, né? Você não, vai ficar é o com o pé digo, atrás do. O do cara, cara que for legal e que curte, ele vai se dar bem. Sim, porque sim. falta caras legais é. nesse meio. Tem muito louco, escroto, tem muito uhum. cara chato, tem muito cara. né? Uhum. Que é aquela, aquela situação que eu falei antes. Uh, que nem tem os caras que eles chegam já mandando mensagem: ah, porque eu quero te foder, porque eu vou te pegar de quatro, porque eu vou fazer isso. Ah, isso ah. aí já perdeu tudo os créditos. Ah. O cara que chega falando que vai fazer isso, vai fazer aquilo, chega na hora, não faz nada. Oh, e, o solteiro, e esse tipo de solteiro, o nem o um casal gosta. quando for chegar, uma, uma última dica: se tu for solteiro e tu tá querendo chegar chega no casal nunca na mulher uhum. a pior erro que tu pode chegar é tu esperar o cara sair de perto e ir lá e querer ah, tomar mas aí é um idiota né vamos mas acontece muito acontece bastante. porque assim caralho. ó por mais que o teu interesse digamos que tu é um solteiro tá. no meio se o teu interesse pô tipo, é na mulher cheguei e fala com o cara às vezes Trata... o, o casal às vezes o, ca, o casal eles curtem tipo o cara o marido quer ficar só olhando é. e tu vai se tu chegar direto na mulher tu vai acabar perdendo Trata teus créditos, o entende? casal sempre como casal não interessa Sim. que lógico que tu não vai ter interação direta com o homem só que cara é a esposa dele. A mesma regra, eu imagino que vale ao contrário. Controlar. Se é uma mulher que quer chegar no cara, só não vai esperar logo... a mulher dele sair para chegar não, porque é. fica Nossa. chato igual. Exatamente. É a mesma falta de respeito. É, Exatamente. só que é que assim, normalmente quando acontece com mulher, as mulheres elas... aceitam mais. Não, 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 geralmente, não geralmente as, e, as normalmente, mulheres têm mulher uma chega na mulher. muito forte com as mulheres. Com as mulheres, é. não. É. Assim, normalmente, quando o, o casal busca uma, uma solteira, normalmente solteira solteira já é bi. Hum. Então, assim. O primeiro contato sempre é a mulher com a mulher, tá. sempre ou infinita tá, maioria das entendi. vezes. Agora, quando é o caso do homem, nem sempre o homem que, tá, que, que curte ver a mulher, ele é bi. Então, sim, assim, sim. A, ele, a, o, o, o single vai interagir com a mulher, não com o cara. Sim. Uhum. Só que não, isso não é motivo pra tu querer trovar só a mulher, sim. sabe? Ou anular o cara. Não, é a pior cagada. Se o sim. cara... Se, já aconteceu do cara assim, ó. Eu entrar no banheiro, a Patrícia tá esperando o cara vir lá e esperando conversar com a Patrícia. Esperando na porta ele pra ele sair, o cara... Daí eu olhei assim, cara, tu nunca vai ser com ela. Você podia, mas não vai mais. Não, poderia, também, cara. Poderia, por... às, vezes, às vezes a pessoa talvez pode ter ver, pode ter um pouco de né uhum. receio de chegar com o marido só que meu é o casal é o casal é o casal PF qual é a melhor maneira de chegar assim tá, tá primeira coisa vocês assim, estão aí primeira tá, coisa que... chega cumprimenta o casal oi tudo bem tudo bem ah elogio tá ah vocês são um casal muito bonito nossa muito legal vocês e tudo mais começa a conversa de uma forma natural não chega assim nossa tu é muito gostoso ou chegando né? metendo na mão é essa ah, mas isso aí é, um, é uma regra básica o tipo, cara que vem chega, já falando assim Ó, oh, eu te acho linda, sabe? Bah, uhum, Porra, barulho, cara, barulho. já tá assim pelando ela ali com roupa, sabe? Sim, sim. Então, assim, cara, seja educado. Porque às vezes tu não vai sair naquele dia com o cara. Uhum. Mas tu pode sair daqui a dois meses com ele. Sim, pode se lembrar sim, desse sim. cara. Uhum. Nossa, aquele cara Tanto foi legal, tem, com cas... nós. tem alguns solteiros que estão na nossa listinha, assim, que tipo, uh, ganharam muitos pontos com nós, assim, não bate-papo bem gostoso. E eram solteiras assim, que eu nunca tinha pensado em sair. E hoje me conquistaram assim, de um jeito, num bate-papo entre casal, né? Só por conversar. E eu falei, bah, eu quero sair com esse cara. Do uhum. saber ele é conversar gente boa. com as pessoas, educado. Tu não precisa ser trovador, chegar hum, aí... Claro. Cara. Mas se eu conversar, pô, tudo bem. Que legal vocês, não sei o quê. Eu tava olhando de longe lá, não sei se vocês curtem. E aí, casal, vocês querem tomar um Campari? <laughs> Ui. Ah, não, não. Fale Campari que eu vou. Vai, tu vai? Vai, vai? vai. Eu não gosto campari, de Campari. Tu, nossa, meu cunhado ruim. toma Campari pra caralho, meu irmão. Que ah, não, zero. mas imagina se fosse por mim, assim, eu ia chegar e aí. Tu quer tomar uma Kizla? Kizla? O que é Kisla? Kizla... Um é uma das vodkas mais baratas que Aquelas tem. Aquelas né? bem vagabundas. E o de plástico? É, Barrigamol. Uh, ah, ô uh, Tiaguinho, eu sei que você já tá bravo. Vamos tomar gente. um pérgola. <laughs> pérgola, nem vinho é. Pérgola é tangue. Pér ah, pérgola. é vinho, é vinho doce, né? É, é vinho suave. Vinho, meu Deus do céu, vinho suave não dá. Eu não sou entendedor de vinho, não tô um vinho caro, mas é que suave ah, é bravo, eu né? Eu sou suave. apaixonada por vinhos. Ah, mas seco, né? Seco. Seco. Ah, tá. tá. É, vinho é bom mesmo. Olha só. Cara, tinha um monte de perguntas. A gente, a gente poderia ficar aqui realmente até meia-noite fácil. Não, não, a gente passou fácil. de não, uma é forma. Que, na verdade, é um assunto que tem muito pra se falar. Né? Vocês é. podem voltar, tá? Claro. <laughs> faz o convite. Não a gente só tem. A... Só ah, com o outras coisas. Lá, com é. certeza. Ah, eu quero. Faz por temas, né? <laughs> faz por temas. Hoje tem um homenagem. Hoje suí. a gente vai fazer. <laughs> Troca. Como. É, exatamente. É um passo a passo. Vai ser uma série. A gente <laughs> uma série. É isso. E bota. Não, faz uma série no TikTok. Ainda muito. É. Porque, é. é porque tem cara. É que tipo assim, meu, é muita coisa. Vamos dizer é. assim, só troca de casal. Só vamos dizer troca de casal. Tem mesmo ambiente. Mesmo ambiente sem interação. Mesmo ambiente com bi feminino. Mesmo ambiente com, com troca de carícia. Pode é, então... ter, tem coisa que pode, tem coisa que não pode. Exato, cara. Tem é. uh, troca sem beijo. Troca. Que eu acho feminino, um absurdo, mas tudo bem, tem cara. Mas eu também ia falar, dá sem ver. Be... Né? Do que, do Transar, que adianta, beijar, todo o resto? Botar a boca é... no pau, mas né? ali Boa. pode. Beijar é tipo. Mas é a regra de alguns caras. Claro, eu sei, eu sei. Tem, tem casa e casa. Então, é né? é aquele negócio, tu tem que respeitar o claro, que é as regras, regras claro. dos casais. Pra nós não funciona, pra nós pouco. Claro, ah, não, que não tem que estar tudo liberado. Mas então, assim, tem muita variedade, tem. É, é, é fetiche, fetiche é infinito. Sim, fetiche, sim. eu, eu não queria. Não vamos entrar nesse assunto, mas só. Eu, eu, a gente vai fazer outros episódios. A gente vai. Não, é porque eu tenho. Eu, eu, eu tenho. Eu, aliás, mas daí a... deixa o convite pra ele trazer a esposa junto. Vai trazer ah, a é. Camila. <laughs> <muito bem risos> pra conversar, junto. para conversar ouvir nossas histórias. É. Isso. Não, eu ia falar só de que eu acho que. Eu seria uma pessoa assim, porque eu, eu acho que seria desse de conversar, de ter que conhecer e tal. Porque eu, eu tenho o lance de. de, de de cara escroto sabe assim de que e eu eu ia, eu acho que eu ia demorar sabe é. para para rolar porque eu não ia sair com qualquer cara pensando que porque eu imagino que tenha muito cara machista escroto no meio Tem que muito. se aproveita Nossa, disso claro, claro. então para quem é do meio e é escroto é vale tomar no meio eu, do seu cu é, é o que eu falo <laughs> O eu meio não, né? onde é que tu tá inserido não te muda. O sim, te muda é o teu caráter. Exatamente. Então, assim, ó. Tem gente pau no cu no swing, tem gente sim, pau no swing. Tem tudo que é lugar, sim, que tem gente pau no cu. Sim. Então, assim, Tanto ó. Tanto que eu tive um vestido roubado numa casa de swing, é? né? É, Roubaram um... o vestido. Que é isso. Roubaram. Pô, não é que ela gostava de ficar. Ela, ela gosta não, de, é de, de assim, eu vou Foi assim, no quarto. Não, vou roubar, a gente achou no que no ela quarto. botou pra coração. É que assim, ó, eu faço show de striptease também, né? Pois é, a gente não conversou sobre isso. Teve um dia que eu fui fazer um show numa casa, né? Uh, e depois do show ali, tinha um casal ali, rolou afinidade, tudo, e a gente falou: "Bah, vamos subir". E daí a gente falou: "Bora". E a gente foi, só que o quarto que estava disponível, era um que tinha um buraco na porta, para as pessoas uhum. espiarem. E daí eu e a outra mulher pensamos: "Ah, vamos botar o nosso vestido ali para tapar o buraco, para as ah, pessoas não verem", okay. porque era alguém meio conhecido assim e não queria se expor. Que tinha ah, subido a gente A pessoa não daí queria a gente, se expor, sabe? Não daí A gente pensou, não, vamos botar então ali, né? E daí tá, vai, papo, vai. Daqui a pouco eu pensei, o máximo que vão fazer vai ser, vão enfiar o dedo e vai cair pra dentro. Pra né? ver o que tá acontecendo. Exatamente. E daí tá, uma vez caiu pra dentro. Daí a gente botou de volta. Quando a gente terminou ali, eu fui tomar um banho, fui olhar, cadê o vestido? levaram. A gente levar. olhou do lado de fora da porta, não tava. O, não. o gerente da casa revirou a casa inteira Caramba. procurando. Embora. Não é achou. É o ápice da chinela. A é, gente é, termina é esse caminho. episódio na busca de vestido de Patrícia. Quem souber o paradeiro. Fazer imagem de procura. Eu tive que ir embora, não foi o dia da polícia, né? Mas eu tive que ir embora só de lingerie, porque eu tava sem o vestido. <laughs> Olha só, pra uma exibicionista até não foi tão ruim, vai. Tô brincando. É <laughs> Olha só, eu quero agradecer demais, de verdade, a gente, eu falo, não tô falando isso por... É que a gente poderia ficar realmente horas falando não, sobre isso. Tá muito maneiro. Tá a muito gente manhã. volta com certeza outras vezes para cá, Bom, é, estão mais do que convidados, eu quero agradecer o tempo de vocês, a disponibilidade por virem para cá, vocês não moram aqui, uhum. é, gastar o tempo de vocês, eu sempre gosto, respeito muito isso porque... O que a gente tem, tá, não vou ficar, ai, né, o dinheiro vale também, mas tempo é uma coisa que a gente, essas duas horas vocês não vão ter nunca mais, então eu sou muito grato vocês estarem aqui por causa disso. E, é, e, pelo, que a de... gente, e pelo que a gente descobriu, vocês podiam estar fazendo muita coisa. <laughs> Muito obrigado! Mais ainda por isso? Muito obrigado. obrigado. em algum lugar. Vocês podiam <laughs> embaixo do coqueiro, lá e na Vários Pinto. locais diferentes. Exatamente. Sim. Uma lista muito extensa. Uma lista então, muito, muito extensa, obrigado. eu tenho que agradecer muito. É verdade. É. Agradecer mais ainda. Muito obrigado, Fernando. Muito sim. obrigado, Patrícia. Deixa o arroba de vocês, enfim, o que vocês quiserem. Vai obrigado. lá, Paty. Ah, pra seguir lá no Instagram, já acompanha todas as redes no Instagram, lá, arroba Acompanha também o arroba Patrícia Pino. 90, Patrícia Pino com dois N's Acompanha o meu de trabalho também, que é o Patchwife Underline também, para vocês acompanharem as nossas aventuras. Eu coloco tudo lá no patwife.com.br. Ótimo, obrigado. Tua rede, você falou a rede dele? Não? Ah, minha rede é Souza JTR e Fernando, mas a é minha pessoal. Sou, né? sou Eu, o eu só posto carro velho e cerveja na minha ah, rede. Ah, mas às vezes, tu quer começar um diálogo com o Fernando? Já é, Telexico fala: já tomou uma glacial num gol quadrado? Bah, pior é. que já. É isso, ué. Mas Fernando, é. Fernando é cerveja é e carro velho, carro velho é não, não, pô. É carro antigo. Não, é carro velho e cerveja. Aí a que é que é que cerveja. o cara me manda uma cantada. Ô, meu, bai, tu me ajuda a trocar a rebimboca da prafusão. É, exatamente. Guto Lima! <risos> <risos> obrigado mais uma vez por estar aqui. Oh, muito obrigado. Eu posso deixar um recado? Primeiramente, quiser, né? eu deixar minha rede social. Quem quiser me seguir, Hugo Lima Sou um comediante stand-up, na verdade. Venho aqui pra, pra falar sobre coisas divertidas, coisas boas. Eu sempre eu sabia que. Ótimo, você que sobre bissexualidade. Sobre bissexualidade. É. Não, é sempre um papo maneiro assim. Sempre quando chega em casa também a janta com a minha mulher é bem interessante. É, a gente né? é, assuntos. É bom, chega com coisa nova. E eu queria dar um recado: se você é nerd, sei lá, você assiste Pokémon. Você tá nossa, nunca vou conseguir, não, não conseguiria entrar no meio desse. O cara tem aqui um Growliff tatuado no e braço, uma assim. No E, e uma é... aí. Então, tipo assim, a esperança para todo mundo, tá? Beijo do mendigo, tamo junto. Olha só, muito obrigado, Thiaguinho, por ter ficado aqui até agora. Já devia estar em casa comendo um, um, um sopão que alguém ia fazer pra ele. Muito obrigado pela KTO! Que tá aqui desde o começo, vai descer um QR Code que o Thiaguinho vai botar aqui em cima da cabeça do Fernando. Você pega o seu celular, aponta a câmera pra esse QR Code e tem 20% no seu primeiro depósito ali na KTO. Muito obrigado, KTO, por estar com a gente. Se você quer ser um patrocinador do Homem Sem Tabu, assim como a KTO, você manda uma mensagem pra gente. Você vai aparecer nessa TV de. Quantos polegadas tem aqui, Guto? Várias. Muitas polegadas. Várias polegadas. A sua marca bem grandona atrás da gente. Muito obrigado. Se inscrevam no canal, pelo amor do Santo Cristo. É a única coisa que eu peço. Me inscrevam no canal, segue todo mundo. Na verdade, é mais de uma coisa. E me segue também, que é H. Sem Tabu. Semana que vem eu não sei qual é o episódio. Como toda semana eu nunca sei a seguinte. Mas é sempre um podcast muito interessante. Uma caixinha de surpresa. Não é? Muito obrigado a todos vocês. A gente se vê quarta-feira que vem, às 8 horas da noite. Beijo para vocês e testem. O... Você já me cortou, Tiaguinho? Não. <laughs> Se você tá interessado, quer conver... aliás, quer conversar mais? Chama eles, eles, eles. Vocês conversam com as pessoas, não? Ah, a gente Muito faz live lá de Faz live, faz tudo mais, vem conversar com nós, tá bom? Beijo pra vocês. Bom, tchau, tá, tchau. Ai, ah, cara.